Boa noite, iniciando nesse dia, nessa terça-feira, dia 18 de abril de 2023, o segundo programa com a palavra do canal Dever da Esperança aqui no YouTube, criado e produzido pelo coletivo, e está sendo transmitido no Facebook e na Twitch também. Me chamo Sheila Melgarejo, sou jornalista em relações públicas e estarei conduzindo como mediadora deste programa, com o objetivo de promover um diálogo respeitoso e aprofundado, no qual o com a palavra busca trazer diferentes visões sobre qual a política econômica o Brasil deve aplicar. Entre ortodoxos e heterodoxos, nossos convidados são figuras relevantes no cenário político nacional. O programa de hoje será dividido em quatro blocos, com pautas específicas e uma pergunta para cada entrevistador convidado. Então, um pouquinho diferente do nosso programa anterior com o Nildo, gente. Participam da nossa bancada como entrevistadores e especialmente convidados para essa noite, Gustavo Castagnon. Graduado em psicologia pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro e em filosofia pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, doutor em psicologia e em filosofia pela mesma Universidade, pós-doutor em Filosofia da Cidade da Ciência pela Durham University, professor e pesquisador na Universidade Federal de Juiz de Fora e na UFRJ. Ufa, Gustavo, é comprido. Boa noite, Gustavo. Boa noite, Sheila. Tudo bem? Prazer Tudo estar bem? aqui. Prazer imenso estar contigo. É nosso segundo entrevistado da noite. Ele veio abrilhantar também essa noite, que é o Márcio Furtado. O Márcio é formado em administração com ênfase em finanças pela IBMEC e em management pela Stanford University. Márcio é suplente, deputado federal e superintendente, e foi superintendente no Ministério da Economia na gestão Paulo Guedes entre 2019 e 2021. Boa noite, Márcio Furtado. Muito obrigado por você ter aceitado o nosso convite para participar como entrevistador. Boa noite, Sheila. Boa noite a todos que nos assistem. Prazer enorme estar aqui com vocês. Por fim, mas não menos importante, a nossa terceira entrevistadora convidada é a Ana Cristina Neves. A Ana é economista formada pela Unicamp, UFRJ e Universidade de Cambridge. Há 20 anos trabalha como professora e pesquisadora. Também outra pessoa com currículo extenso para dar trabalho aqui para a mediadora. Boa noite, Ana Neves, seja muito bem-vinda. Boa noite, Sheila. Muito bom estar aqui com vocês. Então, gente, vocês estão preparados mesmo? Pois vou chamar, hein? Chamo agora o VT da nossa entrevistada da noite. Vamos conhecê-la? Eu acho que todo mundo já conhece, mas bora lá. Solta o VT, produção. Ao procurar a palavra sábia no dicionário, você encontra a pessoa ou um indivíduo que tem grande conhecimento sobre determinada especialidade. Uma mulher sábia é a definição perfeita para a nossa convidada de hoje. Ela uniu a especialização dos livros com a experiência do trabalho, na prática e no ofício. Mineira graduou-se em administração na Universidade Federal de Minas Gerais, em 78, e em ciências contábeis, em 86, especializando-se em administração tributária pela Fundação Getúlio Vargas. Sua experiência com economia, dívida pública e administração tributária vai além de seu currículo acadêmico, já que trabalhou como auditora fiscal no Ministério da Fazenda durante décadas, até se aposentar. Se para muitos a aposentadoria é uma espécie de recolhimento e vida mais pacata, esse não foi o caminho escolhido pela nossa entrevistada, já que seu trabalho depois de aposentada triplicou. Coordenadora Nacional da Associação Sem Fins Lucrativos Auditoria Cidadã da Dívida, tenta trazer ao conhecimento da população aquilo que chama do maior esquema de corrupção institucionalizado do Brasil, já que a dívida, feita originalmente para promover desenvolvimento no país, virou, segundo ela, uma maneira de transferir dinheiro público para poucos. Incansável, atuou como membro da Comissão da Dívida do Equador em 2007 e 2008, da Grécia em 2015, criada pelo Parlamento Helênico. Assessorou a CPI da Dívida Pública na Câmara dos Deputados do Brasil e a CPI da PBH Ativos S.A., empresa acusada de operar esquema de securitização na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Uma sumidade do assunto, estrategicamente esquecida nos jornais e TVs do país, bem como a pauta que propõe.
Longe de ser uma unanimidade, recebeu inúmeras críticas vindas de economistas ortodoxos e da mídia mainstream, acusando-a de trazer uma ideia fácil para uma causa complexa. Chegou a ter uma de suas palestras vetadas pelo MEC do governo Bolsonaro em 2019. Dando um beijinho no ombro para o recalque passar longe, foi homenageada no Senado Federal com o diploma Berta Lutz, honraria recebida por poucas mulheres que contribuíram na defesa de direitos e lutas sociais de gênero. Além disso, é membro temporário do Expert Group da ONU, em Bruxelas e em Nova York, um grupo seleto, onde não entra qualquer um. Escritora de inúmeros livros e artigos publicados no Brasil e no exterior, não costuma esmorecer e calar-se perante erros, intencionais ou não, dos governos desde os anos 2000. Entra governo, sai governo, direita ou da esquerda, partido A ou partido B, seu compromisso é um só: auditar a dívida pública federal e estaduais. Visionária, avisou que a reforma da Previdência não resolveria a crise econômica e o teto de gastos significaria ganho para ricos e penúria para os pobres. Fato é que nossa convidada, além de sábia, é incansável. Escolheu sua batalha e está nessa cruzada árdua até o final. Com a palavra, Maria Lúcia Fattorelli. Boa noite, Maria Lúcia. É um prazer imenso estar contigo aqui. Queria abrir a casa e, por favor, tenha a palavra. Muito grata, prezada Sheila, e cumprimento também todos os entrevistadores que já foram chamados aqui, toda a equipe aqui do canal Dever de Esperança, especialmente a Bia e o Guilherme, que estão aqui nos apoiando nesse momento, e agradeço inicialmente pela generosa apresentação que vocês fizeram. Me deixaram até emocionada, viu? A gente está acostumada a apanhar tanto que quando vem um reconhecimento assim, inesperado, a gente fica até emocionada. Gratidão, Sheila, fico em seu muito nome feliz. Para toda a equipe do programa. Fico muito feliz por isso, Maria Lúcia, porque nós tivemos uma pesquisa bastante árdua para fazer chegar ao texto, e nós tínhamos até que diminuir, porque o teu histórico realmente é muito grande, né? Não é, é realmente incansável. É, muita gente teria desistido no meio do caminho. E eu só gostaria de lembrar um pouquinho, gente, que quem quiser fazer uma pergunta para Maria Lúcia Fattorelli, por favor, manda sua pergunta pelo Superchat aqui no YouTube. Gostaria também de pedir para você curtir, comentar essa publicação, chamar os amigos, fazer uma pipoca, né? Quem quiser tomar uma cervejinha, uma água, porque a conversa vai ser muito boa. Maria Lúcia, relembrando, nós fizemos a pesquisa e realmente a tua história, a história da tua vida me chamou muita atenção. A gente já conhecia, é óbvio, você é da Auditoria da Dívida Pública, da Associação, né? A Auditoria Cidadã da Dívida, da Associação, mas conhecer um pouquinho mais a fundo a tua trajetória realmente também me deixou assim muito impressionada. E eu gostaria de saber, de fazer uma pergunta, antes de iniciar e passar a voz para os nossos entrevistadores, né? Porque o tempo todo dedicado a essa luta, a essa batalha, como você acha que até agora, né, não foi ainda feita essa auditoria, não foi feita essa auditoria cidadã, essa auditoria um pouquinho mais aprofundada, ainda não foi realizada? Porque até CPI vocês fizeram, né? Você esteve, né? Exatamente, Sheila. Olha, bom, para a gente não... Depois de tantos anos de luta, não é? Com tantas denúncias, com tantas evidências de graves erros, omissões, ilegalidades, ilegitimidades e até fraudes no processo de endividamento público, a gente não tem como desanimar, Sheila, apesar de estarmos há 23 anos nessa luta à frente da Auditoria Cidadã, porque a gente tem noção do tamanho do problema que a gente está enfrentando e do imenso poder do sistema financeiro que está por trás da dívida pública. O mundo todo ele está extremamente submetido ao poder financeiro. E esse poder financeiro não tem nada a ver com a tal mão invisível que está lá nos livros. É um poder muito bem identificado, ele tem cabeça, tronco, membros, tem as suas raízes, tem as suas ramificações.
E nós já mapeamos tudo isso. E esse poder se alimenta de vários mecanismos. O principal é exatamente o que nós denominamos sistema da dívida. Então, em vários países, mas aqui no Brasil a questão é mais escandalosa, porque o Brasil é muito rico, imensamente rico, em todos os aspectos. Nós temos uma riqueza natural impressionante em termos de floresta, água doce, praias, cerrado, petróleo, nióbio e mais 55 minerais estratégicos. Temos terra agricultável em abundância, temos clima favorável, gente para trabalhar, mas a riqueza do Brasil não está só nas riquezas naturais. Nós temos imenso potencial industrial, comercial, nós temos dinheiro em caixa, nós temos mantido nos últimos anos quase 5 trilhões em caixa, em alguns momentos passamos de 5 trilhões. Então, o Brasil é riquíssimo. Então, aqui, esse esquema do sistema da dívida, que a gente, depois eu vou explicar esse termo, ele aqui é mais escandaloso ainda, porque o Brasil é mais roubado por esse sistema do que outros países. Essa expressão, sistema da dívida, eu criei exatamente para diferenciar aquele endividamento público regular que a gente aprende nos livros, né? O governo realmente capta recursos, seja através de um empréstimo, um contrato, seja através da emissão de títulos públicos, ele capta recursos e a lógica do endividamento público deveria ser realizar investimentos de interesse da sociedade com esses recursos. A lógica do endividamento público deveria ser um processo transparente, debatido com a sociedade, até para a escolha da destinação desses investimentos. Porque, no final das contas, nós, como sociedade, é que pagamos essa conta com muito sacrifício. Então, para diferenciar esse endividamento que deveria ser dessa forma, contraído com transparência, com juros baixos, aplicado em áreas de interesse social, esse é o endividamento público que a gente aprende nos livros. O que que a gente viu quando começou a investigar a dívida pública no Brasil? Esse endividamento público é gota d'água no oceano. A maior parte é o que eu batizei de sistema da dívida. É um grande esquema que usa mecanismos financeiros de tal forma que esses mecanismos fazem o estoque da dívida subir. Se a gente está devendo 6 trilhões, de repente está devendo 8 trilhões. Mas o dinheiro não chega ao orçamento público para ser investido. Esse dinheiro é consumido no próprio sistema da dívida. E esse sistema, ele não é isolado em si. Ele interfere em todo o modelo econômico aplicado no país. Por exemplo, exatamente hoje foi apresentado ao Congresso o tal do arcabouço fiscal. A manutenção do teto para garantir os privilégios da dívida. A Verdade, dívida mas Maria, eu vou ter que te cortar um pouquinho, Maria Lúcia, porque nós temos algumas surpresas durante o programa. E os está. Tá. blocos, eles estão divididos em pautas, né? Então, Sim. eu acho que nós estamos falando a mesma língua nesse momento, porque nós separamos um VTzinho teu sobre a dívida pública e depois, logo depois, o primeiro entrevistado já vai fazer a primeira pergunta, mas vai bem a favor disso tudo que você está falando aí, mas eu gostaria que tu se ouvisse um pouquinho, porque você é muito coerente durante todo esse tempo, durante todos esses anos, a tua fala não mudou. Bora lá, produção, vamos passar o VT da dívida pública? Olha só, gente, vocês estão vendo aí na tela o gráfico? É isso aí, é o que que aconteceu com tudo que
o governo federal arrecadou no ano passado. Arrecadou de todas as fontes, tá? Primeiro, nós arrecadamos, ao todo, 4 trilhões e 60 bilhões de reais. Olha só, mais de 4 trilhões de reais. Como eu falei no início, em tributos, em emissão de novos títulos, em receitas comerciais e patrimoniais também, das privatizações, e, entre outras. Né? A soma de tudo isso, que alimenta o orçamento federal, somou 4 trilhões e 60 bilhões, como vocês estão vendo aí no título desse gráfico. Desse valor, olhem o que foi para a dívida. Quase 2 trilhões, pessoal. 1 trilhão 879 bilhões. O que representa 46,3% do orçamento federal, ou seja, é a maior fatia. É muito importante vocês prestarem atenção nesse dado, porque quando a grande mídia fala do orçamento, ela some com esse gasto da dívida e ela apresenta para a população como se a Previdência Social é que fosse a maior fatia do orçamento. Olha isso, é a Previdência. A Previdência consumiu menos da metade, muito menos da metade. Ano passado, a Previdência ficou com 20,7%, a dívida com 46,3%, muito mais, não é? E o que aconteceu com a dívida? Apesar desse privilégio todo aí, sacrificando todas as demais áreas, apesar desses quase 2 trilhões aí que foram para a dívida, o estoque da dívida cresceu. Cresceu praticamente 0,5 trilhão. Gente, nós gastamos quase 2 trilhões com pagamentos de juros e amortizações da dívida, e o estoque da dívida cresceu quase 0,5 trilhão de reais ano passado. Saltou de 7 trilhões 643 milhões para 8 trilhões 107 bilhões. E por que a dívida explodiu desse jeito? Principalmente por causa da política monetária suicida do Banco Central. Explodiu a taxa Selic. Ano passado, a Selic subiu várias vezes. Em agosto, ela atingiu 13,75%. Está nesse patamar até hoje, né, sem justificativa técnica ou econômica que se sustente. É simplesmente uma correia de transmissão de recurso público para principalmente o setor financeiro e grandes rentistas. É. E é desse ano, né? Nós pegamos a entrevista mais recente, a tua, no canal no YouTube daqui da associação. Eu fiquei bastante espantada com as tuas falas nessa, Maria Lúcia. Muito espantada. Mas eu vou deixar para o Gustavo fazer a primeira pergunta dele. Por favor, Gustavo, venha e participe. Você que sempre conhece muito a fundo e está quase como um observatório, né? Vendo tudo isso que está acontecendo. Faça tua pergunta. Tua primeira pergunta, Gustavo. Bem, boa noite, está me ouvindo bem? Sim. Tudo legal? Maria, é uma grande honra estar com você aqui. Eu quero fazer uma pergunta, até ajudar a gente a colocar as coisas logo no começo, porque tem uma coisa que eu próprio, quando defendo, ou Ciro, quando falava dos números, é acusado, e você é sempre acusada, de, primeiro, a coisa mais absurda, que esse gráfico da pizza estaria simplesmente errado, que ele é falso, e que o valor não é isso. Então, eu nem vou te perguntar isso, que isso não é uma coisa séria. Quem fala isso está entornando demais o caldo aí. Isso é simplesmente a representação literal do orçamento da União, que é aprovado no Congresso, só que aí a crítica de quem... Aí, depois que eu falo isso, a pessoa é obrigada a admitir que ela mentiu e que o gráfico é verdadeiro, aí fala, mas aí só tem... É o gráfico só das despesas, não tem das receitas, né? Porque grande parte das receitas são financeiras também. Mas isso só para esclarecer disso aí, é o seguinte, o gráfico é a representação literal da lei... do orçamento da União, da LOA. Né? E aí eu vou entrar na parte legítima da queixa dessas pessoas. E vou te perguntar. Né? A queixa delas é o seguinte, que esse gráfico leva a, embora verdadeiro, quando são obrigados a admitir que o gráfico é verdadeiro, que o gráfico levaria ao erro, seria indutor do erro, porque ao não considerar as receitas, que a maior parte das receitas também são empréstimos financeiros,
maximizaria o peso da dívida no orçamento. É que o peso realmente seria só os juros e as amortizações e não aquilo que é simplesmente rolado, né? Que você pega dinheiro para rolar a dívida e isso não impactaria. Uma vez o Ciro falou comigo, pô, o pessoal que fala isso, fala como se a gente nunca fosse precisar pagar isso, né? Como se não... Ou seja, que é verdade, é uma rolagem, mas você está comprometido a sua capacidade financeira de captar recursos no mercado para rolar. Quanto maior for essa fatia, mais comprometido você está, mais na mão dos juros do mercado você está, menos área de manobra você tem para gerir sua dívida, etc. Então, tendo essa introdução toda, eu faço a pergunta direta. Você acha que essa apresentar dessa maneira a questão da dívida, né, sem considerar as receitas também financeiras, conduz ao erro, leva as pessoas a acharem que o problema da dívida é maior do que o que realmente é? Olha, Gustavo, vou falar seu nome certinho. Castanhol, tá certo? Gustavo Castanhol, muito prazer, viu, estar aqui com você, grata pela pergunta. Você tem razão, a gente recebe inúmeros ataques de pessoas, em geral, do mercado financeiro, e outras, né, que estão ligadas à defesa desse sistema da dívida, que atacam dizendo isso, que esse gráfico estaria errado. Esse gráfico, como você falou muito bem, ele é o retrato do orçamento federal executado. Ele é mais fiel ainda do que a LOA. O Gustavo, a LOA é o projeto de lei orçamentária. Esse dado aí que a gente divulga é o orçamento que foi executado efetivamente, que foi pago no ano anterior, tá? Então, a gente pega os dados lá do sistema de contabilidade pública, verifica tudo, confere tudo, um calhamaço, e a gente transforma nessa pizza. Esse gráfico é do orçamento pago, então ele só pega o gasto, a despesa. Essa despesa da dívida que está aí é a despesa efetivamente gasta com juros e amortizações. Outra crítica que eles fazem é que a gente soma juros com amortizações. E por que que a gente soma? Porque quando a gente vai olhar lá no sistema de contabilidade pública, o valor dos juros, eles só colocam lá o juro real. A parte da variação cambial ou da atualização monetária, eles jogam como se fosse amortização. Aí já está a primeira mega pedalada. Eu vi que na divulgação do canal aqui, do canal Dever de Esperança, eles colocaram, né, uma fala minha que eu falo que o sistema da dívida é um mega esquema de corrupção. Gente, só no ano passado, 2022, o valor dos juros que está lá no sistema é, deixa eu ver o número certinho aqui para falar corretamente. Nós estimamos, de uma maneira, assim, lógica, né? Olha, o juro que está lá no sistema de contabilidade pública é 247 bilhões. Esse é o valor dos juros que está lá pagos em 2022. Só que se a gente fizer a conta mais conservadora possível, pegarmos o estoque da dívida só interna, esse gráfico aí é dívida interna e externa, tá? O gasto. Se pegarmos só a interna, que é a maior parte, lá no primeiro dia do ano, multiplicarmos pela taxa média de juros divulgada pelo Tesouro Nacional, quer dizer, não é nem um chute, é uma taxa média. Só para a gente obter um parâmetro
e de cálculo mais conservador possível. Quer dizer, estamos pegando a dívida lá no primeiro dia de janeiro de 2022, sem considerar tudo que ela cresceu durante o ano, e multiplicamos pela taxa média. Sabe quanto que a gente encontra? 780 bilhões. O triplo, mais do que o triplo do que o juro que está lá no sistema de contabilidade. Então, aí já está o primeiro ponto. A gente soma juro com amortização, porque dentro da bolada da amortização tem, no mínimo, 550 bilhões de juros, tá? Que Entendi. não é amortização, nem é rolagem, é juros. Está lá dentro de É amortização. engraçado a amortização do governo, né? Porque essa amortização da dívida está sendo paga há tanto tempo, a gente paga amortização todo ano, mas a dívida nunca diminuiu, né? Perfeito, Gustavo. Quanto mais pagamos, mais devemos. Por quê? Porque nós não estamos amortizando. Claro, claro. Grande parte dessa amortização é juros. Outra coisa, grande parte da tal amortização também não é rolagem. É pagamento de dívida mesmo, pagamento, não é rolagem, não, é quitar, vai lá e paga para os rentistas. Muitas vezes, desviando recursos de áreas sociais, porque como tem o teto amarra aqui tudo que sobra, tudo que a gente arrecadou a mais de excesso de arrecadação. Ano passado, por exemplo, nos 2 últimos anos, foi cerca de 300 bilhões de excesso de arrecadação. Em vez desse valor ter ido para investimentos necessários ao nosso desenvolvimento socioeconômico, foi tudo para pagar juros. O Banco Central disparou os juros, aumentou o gasto com a dívida e a gente pagou tudo, né? Sacrificando o desenvolvimento. Então, até mesmo a questão da rolagem. Então, vamos lá. Dentro de amortizações, tem uma bolada de juros, tem uma bolada de pagamento mesmo em dinheiro, inclusive dinheiro advindo de fontes que poderiam ser destinadas a gastos sociais, mas são desviadas para a dívida, e tem a tal da rolagem. Agora, a rolagem é o seguinte: não tem, seria a mera substituição de um título que está vencendo por outro. Tem uma pequena parte aí que é rolagem, uma pequena parte. Quem nos ataca fala que esse amarelo todo é mera rolagem. Tá? Então, mais de 1 trilhão desse gasto aí do ano passado, muito mais de 1 trilhão, não tem nada a ver com rolagem. E mesmo a parte da rolagem tem que ser questionada, porque é uma opção política. Por que que o governo faz, por exemplo, com que investimentos sociais super importantes para o nosso desenvolvimento socioeconômico, para minorar a desigualdade social? Olha como é que o povo está vivendo na rua, como é que vários órgãos estão sendo desmontados. Então, tudo isso pode esperar. Tudo isso fica lá esperando. Muita gente morrendo sem atendimento médico necessário, muita gente, quantas pesquisas interrompidas, quanta questão assim fundamental para o país, para. Mas o juro abusivo da dívida, esse não pode esperar, não é? E fora a questão de que dentro desse gasto aí tem muita coisa que sequer é dívida. São os tais mecanismos que a gente fala. Quase 200 bilhões desse gasto aí do ano passado foi para remunerar banco. O dinheiro da sociedade que está lá, não é dívida, não. Um dos mecanismos é a remuneração diária da sobra de caixa dos bancos. O SUS, O ano passado, quase 200 bilhões de reais para os cofres públicos. Quer dizer, quem fala que isso aí é rolagem, Gustavo, está realmente Tá querendo enganar rolando. a população, tá querendo acobertar o sistema da dívida e impedir uma conscientização
que é a nossa única saída para virar esse jogo, é a conscientização da sociedade, é uma força que virá da base da sociedade para cima. Obrigado. Muito obrigado, Maria Lúcia. Obrigada a você. Sheila, está mutada. Sheila? Sheila, seu microfone está fechado. Agora sim, eu gostaria de agradecer ao Gustavo e a Maria Lúcia Fatorelli pela pergunta e pela resposta, e chamar o nosso segundo entrevistador, o Márcio Furtado. Por favor, Márcio, suba aqui. É, o Márcio, eu acho que vai ficar muito interessante, até porque o Márcio, acredito que ele tem um contraponto, uma visão um pouco diferente. Mas como estamos aqui exatamente para nós conseguirmos criar diálogos e pontes sobre visões de mundo diferente, seja muito bem-vindo, Gustavo, faça a sua pergunta. Obrigado, Sheila. Maria Lúcia, é um grande prazer estar aqui com você essa noite. Parabéns pelo brilhante trabalho, transparência e você traduzir temas muito complexos para o alcance da sociedade brasileira, de A a Z, da pessoa de 14 anos que está entrando agora no segundo grau, depois na faculdade, até o que a gente sempre brincou, né? As tias do Zap, que estão muito antenadas hoje e já virou tema, né? Economia e política virou tema de almoço de domingo em qualquer residência no Brasil inteiro, seja qualquer classe social. Parabéns pelo trabalho e pela sua guerra, tá? Eu queria entrar aqui um pouquinho na causa e não na consequência, tá? A gente, se pegar desde 1988, a carga tributária brasileira era de um país compatível com a renda média que nós somos hoje. 24% do PIB era a carga tributária em 88. E ela subiu em todos os governos, alguns mais do que outros, e começou a ser reduzida um pouco nesses últimos 4 anos, através de IPI, ICMS, né, diversas outras reduções aí pontuais. Uma carga tributária que você aumenta a proporção em relação ao PIB, você aumenta a arrecadação. Você teria mais dinheiro para fazer políticas públicas, sejam elas quais forem, de quaisquer vieses ideológicos. Ao passo que, mesmo você aumentando a carga tributária, a gente teve uma dívida também aumentando nesse período. Saiu de cerca de 50% a grosso modo e chegou até 2019, 2018, com 75%. Então, você aumenta a arrecadação e aumenta o seu endividamento, né? Eu queria entender, na sua visão, qual que é a causa disso, o porquê que esse dinheiro aumentou tanto, não foi corretamente utilizado, tem, de fato, práticas nada republicanas por trás disso, interesses escusos e obscuros. Queria entender um pouquinho a causa disso, porque a gente, né, tentamos depois, né, nesses últimos 4 anos, conseguimos, a despeito de uma pandemia, reduzir a dívida pública, né, em relação ao PIB brasileiro, fizemos aí um novo reparo do balanço, como, né, o ministro Paulo Guedes comentava, vamos vender ativos para tentar amortizar e reduzir a dívida pública, fizemos algumas coisas que conseguimos reduzir junto com a redução de carga tributária, mas eu queria entender um pouquinho, na sua visão, qual que é a causa, porque a gente vai atacar a consequência, como você bem está atacando, com todo o brilhantismo, mas como que a gente pode fazer para que a gente não caia mais nessa armadilha de carga tributária alta com endividamento público alto? Sim, Márcio Furtado, agradeço muito a sua pergunta, viu? Prazer também estar aqui compartilhando com você esse programa do canal Dever de Esperança. Olha, realmente a carga tributária no Brasil, ela é alta, mas ela não é alta para todo mundo, né? Eu vou, antes de responder a sua pergunta, eu queria fazer um breve comentário sobre essa questão da carga tributária, porque a gente não pode olhar só o número lá, 33% do PIB de carga tributária. A gente tem que ver quem é que está assumindo o ônus da carga tributária. Nós temos um dos modelos tributários mais restritivos, regressivos. Ele recai principalmente sobre a classe trabalhadora e sobre os mais pobres. Por quê? Como é uma tributação, cerca de 50% dos tributos arrecadados no Brasil, quase 50%, são tributos que incidem sobre o consumo. A pessoa que tem uma renda muito alta, nós temos um grupo no Brasil de 28 mil brasileiros e brasileiras, a tabela está lá na página da Receita, que recebem mais de 320 salários mínimos por mês. Imagina, 28 mil e poucas pessoas recebem mais de 320 salários mínimos ao mês.
É um pessoal aí que está ganhando de 350 mil para cima, todo mês. Essas pessoas não são assalariadas, são sócios de grandes empresas, acionistas, e aqui no Brasil nós temos uma aberração, que só existe aqui no Brasil e na Estônia. O lucro distribuído ao sócio, aos banqueiros, aos grandes empresários, é isento de tributação. Então, esse pessoal quase não paga imposto. Não paga imposto de renda, tá? E quase não paga imposto. Por quê? Quem ganha, imagina, mais de 350 mil por mês, essas pessoas não conseguem gastar tudo isso. Elas vão ficando cada vez mais ricas, porque elas vão investindo, investindo, investindo. Agora, quem está ali ganhando um salário mínimo, dois salários mínimos, ele tem que gastar tudo para ele sobreviver. E com esse imposto sobre consumo pesado aqui no Brasil, essa pessoa é extremamente onerada. Proporcionalmente, ele está proporcionalmente à renda, essa pessoa pobre que ganha um, dois salários mínimos, ela está pagando proporcionalmente muito mais tributo do que o ricaço. Então, nós temos um problema brutal na carga tributária brasileira. Segundo ponto, ao longo dos anos, você citou aí 88, exatamente nesse período, após a Constituição, nós tivemos a chamada reforma tributária silenciosa. As contribuições sociais foram explodindo, que são também tributos sobre consumo, e os impostos foram ficando em segundo plano. Isso aí afetou também a distribuição regional da renda, porque as contribuições não eram compartilhadas com estados e municípios, elas ficavam todas na União. Depois de muita briga, os estados foram conseguindo um pedaço uma fatia desse bolo também. Mas o que aconteceu naquele momento de aumento absurdo das contribuições sociais, aumento de carga tributária, principalmente ali durante o governo Fernando Henrique? Nós começamos ali em 95 com a produção do superávit primário. Junto com o aumento da carga tributária, surgiu a obrigação de fazer superávit primário. Aí, veja bem, mas acompanha esse número, hein? De 1995 a 2015, 20 anos, nós produzimos 1 trilhão de superávit primário. Para quem está nos ouvindo, superávit primário, gente, é quando a gente arrecada mais tributo, nós estamos falando só de receita primária e de despesa primária. Então, é quando a gente arrecada mais tributo do que as despesas primárias. O que são as despesas primárias? Despesas com serviços sociais prestados à população, serviços de saúde, educação, assistência, segurança, etc., previdência, e estrutura do Estado, a manutenção do judiciário, do legislativo, do Ministério Público, de todo o executivo. E essas são as despesas primárias, tá? Então, todo gasto primário está aqui, arrecadou aqui. Então, essa diferença é o superávit primário, tá? Durante esses 20 anos, de 95 a 2015, produzimos 1 trilhão de superávit primário. O que aconteceu com a dívida nesse período? O superávit é para pagar a dívida, tá? É um sacrifício a mais. Lá em 95, a dívida interna federal era 86 bilhões. Lá em 2015, ela atingiu 4 trilhões. Então, você está vendo como é que não tem lógica? Se era uma dívida de 86 bi, nós produzimos 1 trilhão de superávit, ela chegou a 4 trilhões? Primeira conclusão, não foram os gastos sociais, como a gente vê aí na grande mídia, gastança social é que provoca aumento da dívida. Não é. Porque nós produzimos superávit, estava tudo sob controle. Segundo ponto, o Tribunal de Contas da União falou em audiência pública ao Senado e provou
que nenhum investimento foi feito com recurso da rubrica da dívida pública. Olha que grave! Esse crescimento todo da dívida não serviu para investimento. Então, peraí, a dívida explodiu de 86 bilhões para 4 trilhões naqueles 20 anos, nós acumulamos 1 trilhão de superávit, o dinheiro não foi para investimento, então para onde que foi? Aí vem o que a Auditoria Cidadã vem denunciando. Foi para alimentar os mecanismos da própria dívida pública, do próprio sistema da dívida. Em primeiro lugar, os juros altos, os juros abusivos. Durante todo esse período, nós tivemos vários momentos de juros insustentáveis. Nenhuma economia do mundo, como o Joseph Stiglitz, outro dia, falou em seminário promovido aqui no Brasil, que nenhuma economia do mundo suportaria essa taxa de juros que o Brasil está pagando agora. E lá atrás, nós já tivemos taxas muito superiores a essa. Então, é uma dívida, primeiro, de juros sobre juros. Segundo, dívida acumulada a partir de mecanismos financeiros. Vou citar alguns exemplos aqui. Por exemplo, ano passado, 2022, o Banco Central apurou um prejuízo de 300 bilhões de reais. Em 2016, outro prejuízo de 250 bilhões de reais. Esse prejuízo do Banco Central, de acordo com a lei de responsabilidade fiscal, ele pode ser simplesmente chutado lá para o Tesouro e o Tesouro que dê conta disso aí. Como é que o Tesouro faz? Emite dívida. Então, emite dívida para cobrir prejuízo do Banco Central. O dinheiro não entra para ser feito investimento. Então, são vários mecanismos. A remuneração da sobra de caixa dos bancos, 2 trilhões de títulos da dívida interna, são doados pelo Tesouro Nacional ao Banco Central para ele remunerar banco. E ele só usa isso para remunerar banco. Então, Márcio, é por isso que a gente luta pela auditoria. Porque esses mecanismos financeiros, eles têm que parar. É um desrespeito além de um roubo de recurso público do povo brasileiro. Fazer a dívida pública explodir e depois a dívida tá alta, aí qual é o discurso? Tem que entregar patrimônio para pagar a dívida. E lá vai a Eletrobras e vão refinarias. E já foi lá atrás a Vale do Rio Doce. Todo o sistema de telefonia, todas as hidrelétricas. Olha, as hidrelétricas não, as siderúrgicas foram todas privatizadas. E a dívida só continuou explodindo. Por quê? É um sistema programado para se auto-reproduzir cada vez mais. E ele está cumprindo o seu papel. E enquanto ele não foi enfrentado, e a ferramenta para enfrentar corretamente é a auditoria, com transparência, com participação social, com ampla divulgação, enquanto esse sistema não for enfrentado, o Brasil vai continuar amarrado. Então, eu alonguei um pouco, Márcio, mas eu acho que eu consegui responder. Por que que a dívida cresce, a carga tributária cresce? Para fazer superávit, o dinheiro não vai para investimento, a dívida explode, entendeu? Por causa dos mecanismos que a gente vem denunciando. Esse é exatamente o ponto, Maria Lúcia. É muita renda nacional que transita para o Brasília e não chega na ponta no munícipe. Perfeitamente. Obrigado pela sua explicação. Eu gostaria de agradecer ao Márcio pela pergunta, agradecer a Maria Lúcia pela excelente explicação, como sempre. E lembrando que sempre quando eu estou subindo, Maria Lúcia, o tempo está acabando, porque senão o teu assessor nos esgana, que ele marcou um horário contigo. Então, nós não combinamos antes, mas eu já vou avisando, gente. Eu não quero cortar ela de maneira alguma por mim, eu ficaria escutando a Maria Lúcia Fatorelli aqui muito tempo. Mas nós temos uma terceira entrevistadora que está subindo agora, é a Ana Neves, ela também é economista. Ela
E vou deixar a Ana fazer a pergunta. Ana, por favor, faça a sua pergunta para Maria Lúcia Fattorelli. Oi, Maria Lúcia, boa noite. A minha pergunta, ela tem um pouco a ver com essa discussão que você estava fazendo com o Márcio, e pensar um pouco na dívida, o que ela poderia ser, né? Não o que ela é, né? Como você disse, a gente acumulou dívida nesse período, durante, né, alguns anos, não recentemente, mas num período anterior, a gente foi capaz de fazer superávit. A gente pagou muitos juros, a dívida foi crescendo e nada disso se traduziu em crescimento e em desenvolvimento econômico, né? Então, eu acho que uma das coisas, né, fundamentais, e certamente a gente vai conversar nos outros blocos, a questão dos juros, né, e como é que isso é o grande problema e por que a dívida se tornou tão grande, né? Mas a dívida, ela não cumpre, no caso do Brasil, um papel para promoção de crescimento e desenvolvimento, e se fosse, né, se ela cumprisse esse papel, isso faria bastante sentido, né? E não a dívida que a gente tem hoje por esses mecanismos todos de perpetuação, né? E eu acho que essa é uma discussão fundamental que não é feita, né? Não tem espaço na grande mídia. E eu acho que, para mim, né, penso, estou particularmente preocupada com essa questão do crescimento como condição necessária para a geração de desenvolvimento. Eu vejo essa ligação como uma contribuição muito grande que vocês da auditoria já deram para o debate e podem dar, né? Trazendo um pouco mais de consciência e reconhecimento para esse papel que a dívida não cumpre, né? Então, você começou com o Gustavo, começou com o Márcio, por que que a gente tem essa dívida, como é que ela se acumulou, né? E para o que ela é, enfim, né? É só realmente uma questão financeira e não está se traduzindo em melhorias para o parque produtivo do país, né? E eu acho que essa consciência falta muito, né? Porque você fala de dívida, fala, não, tem que pagar, tem que pagar, tal. Tudo bem, mas que dívida é essa, né? E para que que ela poderia servir? Então, eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre essa questão da comunicação e desse papel de conscientização que as discussões que vocês têm feito têm contribuído para o país. Porque, para mim, mais do que a questão da auditoria em si, esse é o ponto relevante, né? Ajudar nessa tomada de consciência e do que poderia ser, mas não é. Sim, muito prazer, Ana Nés, muito grata pela pergunta, viu? Pergunta muito importante, porque um outro ataque que a auditoria cidadã recebe muito, e um ataque completamente desprovido de qualquer, inclusive, comprovação. Opa, peraí, minha bateria. É que a auditoria cidadã demonizaria a dívida pública, que nós seríamos contra a dívida pública. Não, nós somos contra o sistema da dívida. E você falou muito bem, para que poderia servir a dívida pública? A gente costuma dar o exemplo, Ana, do Japão. Porque se aqui no Brasil a dívida está em torno aí de 75, 80% do PIB, segundo dados do governo, no Japão é mais de 200% do PIB. E por que que aqui a dívida é um problema? A dívida está aí impondo teto de gastos, que tá, repete agora no arcabouço, está impondo privatizações, impondo contrarreformas, leva metade aí do orçamento executado, e lá no Japão isso não existe, isso não é um problema. Porque lá eles tomam empréstimos para fazer investimentos, para aplicar em investimentos socioeconômicos de interesse da população. Olha o desenvolvimento socioeconômico do Japão. Apesar daquela localização, não é? É difícil, é um país difícil. Eles têm todos os problemas climáticos que você pode imaginar. Eles estão ali isolados, no meio do oceano, com muitas dificuldades. E olha o desenvolvimento socioeconômico. Eles não têm ali produção agrícola para atender, caso totalmente diferente do Brasil. E aqui no Brasil, com essa terra toda, com essa, nós temos fome. Nós voltamos ao mapa da fome. E além de estarmos nesse atraso socioeconômico completamente
inaceitável diante das imensas riquezas que nós temos. Então, acho que o papel que a Auditoria Cidadã faz, primeiro, é mostrar a dívida deveria servir para investimentos. O que a gente vem falando aí desde que começamos a investigar foi corroborado na fala do Tribunal de Contas ao Senado, que eu citei aí quando estava respondendo para o Márcio. O Tribunal de Contas falou que a dívida não está servindo para investimentos aqui no Brasil. E corroborando as denúncias que a Auditoria Cidadã vem fazendo. Não é que é um sistema que existe para se retroalimentar e absorver recursos, sacrificar todas as demais áreas, impedir o nosso desenvolvimento, amarrar tudo. Né? Então, essa é a primeira conscientização. Né? Segundo ponto que eu acho fundamental que a Auditoria Cidadã vem alcançando, falar das riquezas do Brasil. Por incrível que pareça, Ana, quando eu falo em palestras, principalmente para jovens, alguns ficam assim, mas é mesmo, isso tudo aí que você está falando é real, é palpável. Todas as riquezas que nós temos. E, então, a gente usa a seguinte expressão, o Brasil tem uma realidade concreta de abundância, mas o cenário que a gente vive é um cenário de escassez. E esse cenário, ele se impõe sobre a realidade de abundância que fica ali em segundo plano. É como se a gente estivesse vivendo aqui do avesso do que poderíamos estar. A gente tem até um artigo com esse título. Estamos vivendo o avesso do que poderíamos estar. É como se a gente estivesse no cenário, isso que a gente está enxergando no Brasil, de fome, desemprego, desindustrialização, atraso socioeconômico, pobreza, miséria, né? E tudo isso de ruim que a gente está enxergando aqui, é como se isso fosse assim, um pano, um cenário de terror. E que por trás desse cenário está a realidade de extrema abundância, que realmente existe. A abundância que tem aqui é inegável. Só que tem tanta coisa errada aqui no Brasil, né? O modelo econômico que atua aqui, ele é programado, ele é desenhado para gerar essa escassez, para reforçar esse cenário de escassez, tanto no sistema da dívida, como no modelo tributário, que eu já comentei, na política monetária do Banco Central e no modelo predatório de exploração mineral e do grande agronegócio de exportação. Principalmente esses quatro eixos do modelo econômico, eles são projetados, são desenhados para gerar essa escassez. Então, essa conscientização, ela é importante porque ela traz muita esperança e uma esperança que não é aquela esperança que é paralisadora, que deixa a pessoa, já está tudo resolvido. Não, é uma esperança que convoca a luta. Por quê? Somente com muita mobilização social, com muita conscientização social, nós vamos conseguir arrancar esse cenário de escassez. Nós vamos conseguir modificar essa situação para que aquela realidade de abundância que está atualmente como pano de fundo por trás, ela se torne, de fato, uma realidade na vida de todas as pessoas no nosso país. Todas as pessoas possam ter vida digna. Então, assim, esse trabalho tem sido muito importante também. E, por último, eu queria comentar que, ao comentar esses temas da economia, e popularizar essa discussão, fazer essa tradução de uma forma que todo mundo entenda, eu considero isso um ato de respeito à sociedade. Porque, como eu falei, quanto mais pobre, mais essa pessoa está pagando, tá? Mais ela está sacrificada. E essas pessoas que vêm falar, citar o que é o superávit, essas coisas, com uma linguagem que nem a gente, às vezes, entende o que a pessoa está falando, tão enrolada que é a linguagem, isso humilha as pessoas.
humilha. E as pessoas humilhadas, elas tendem a abandonar aquele assunto. Ninguém quer ser humilhado. Não é? E uma psicóloga, há muitos anos, lá em Belo Horizonte, numa palestra, me ensinou isso. Ela falou, olha, esse trabalho que vocês fazem, que as pessoas realmente compreendem e se apoderam do conhecimento, é um trabalho que tira as pessoas daquela humilhação e empoderam as pessoas. E somente pessoas empoderadas vão arregaçar a manga para lutar. Né? Então, é por aí que a gente vem guiando o trabalho da Auditoria Cidadã e eu tenho certeza que a gente vai conseguir. E vai conseguir quanto mais rápido, quanto mais e mais pessoas se conscientizarem. Por isso, eu já agradeço mais uma vez o canal Dever Deu Esperança por essa oportunidade de conversar com vocês essa noite. Nós que agradecemos, Maria Lúcia Fatorelli. É, Ana, tu tens alguma réplica? Queres falar mais alguma coisa? Senão eu vou seguir aqui, porque nós estamos com muitas perguntas no chat. Aliás, quero agradecer a audiência, tá fantástica. Não, vamos seguir. Eu vou voltar a essa questão da comunicação, que eu acho que é central, e eu super concordo com a importância dessa tradução da linguagem econômica para que mais pessoas possam entender. Eu concordo também, Ana, até no primeiro, nesse primeiro VT, que na chamada de bloco que nós tivemos, tua, quando eu fui fazer a busca da pesquisa, nós encontramos alguns VTs da própria Receita Federal, da Receita, não, do governo e do Senado, falando sobre a dívida pública, e falando que a dívida pública era para investimento, era para desenvolvimento. Quer dizer, está lá, está ali, e nós estamos precisando, nós estamos vendo. Eu fico indignada por dois motivos. Nós temos um país extremamente rico, como você falou, muitas poucas pessoas conhecem realmente qual é o orçamento, e a mídia, eu como jornalista, me sinto extremamente triste, e deslocada em certo ponto, porque as pessoas parece que não querem realmente que esse conhecimento chegue nas pessoas. Quando você fala que nós temos um orçamento de 13, está crescendo 4, 5, gente, nós somos muito ricos, né? E enfim, é muito triste. Eu gostaria de fazer, antes de fazer as perguntas, lembrar que o canal do que o Twitter do Dever da Esperança, ele foi hackeado essa semana. Então, nós estamos repassando transcrições da fala da Maria Lúcia Fatorelli e de nossos entrevistadores através do arroba do engenheiro Zini. E eu gostaria de pedir para a minha produção também para que ele colocasse esse videozinho, esse corte desse videozinho do. Que eu comentei aqui agora com a Maria Lúcia Fatorelli, porque ele é muito importante. Ele corrobora com tudo que a gente vem falando aqui, que a Maria Lúcia falou, que a Ana falou, que o Márcio falou. Acho que tudo que nós estamos falando, tentando passar com esse programa. Mas agora eu vou ir para as perguntas, porque senão eu vou levar um puxão de orelha aqui da minha produção. E vamos lá. O Ober. Obert Maia. Maria Lúcia Fatorelli, você tem alguma esperança na realização da auditoria da dívida pública brasileira nesse governo liberal e conciliador, até o osso, bem, acho que ele não gosta do governo Lula. E comente sobre o veto da guerreira Dilma em 2014. Sim, vou começar por essa segunda parte, né? A presidenta Dilma, infelizmente, estava muito mal assessorada naquele governo dela, porque a auditoria que nós conseguimos aprovar no Congresso Nacional, dentro da Lei de Diretrizes Orçamentárias, era uma auditoria semelhante à que foi realizada no Equador. Uma auditoria a partir do poder executivo, quer dizer, ela, como presidenta, ela teria controle sobre essa auditoria. Seria uma auditoria no âmbito ali do Ministério da Fazenda com participação social, que foi o que aconteceu no Equador, com imenso êxito. Imagina, nós conseguimos aprovar uma emenda no Congresso Nacional, um Congresso extremamente dividido, nós conseguimos aprovar e ela vetou. E se ela não tivesse vetado, quando começaram ali aquelas denúncias, né, de pedalada, vocês se lembram o que era pedalada, gente? Era uma denúncia de que ela estaria antecipando ali um recurso para áreas sociais, um recurso que tinha orçamento aprovado, que o dinheiro já tinha sido arrecadado e só não tinha sido feito ali a destinação, o repasse.
ela fez o repasse para cumprir o pagamento. Olha só, naquela hora ali que começaram com essa, essa ligação ali absurda de pedalada, ela poderia, se ela tivesse iniciado a auditoria, ela falava, peraí, isso não é pedalada. Pedalada é a mega remuneração da sobra de caixa dos bancos. Pedalada de trilhões. Pedalada é a contabilização de juro como se fosse amortização. E aí ia mudar o debate, entendeu? E ia esclarecer o que é de fato pedalada. E aquele, eu considero um golpe, porque eu tinha várias críticas ao governo da Dilma, mas aquilo ali, aquele motivo ali que foi enquadrado como pedalada e que foi o motivo do impeachment, aquilo ali foi um abuso. Tanto é que o impeachment foi julgado no domingo e na segunda-feira, gente, na segunda-feira, o Senado publicou uma resolução dizendo que aquele tipo de antecipação não configurava irregularidade. Por quê? Porque todos os presidentes antes da Dilma tinham feito aquilo e o Temer, que assumiu, também continuou fazendo aquilo. Então, foi assim, uma medida para tirar a Dilma. E só conseguiram tirar porque a economia estava indo muito mal, porque o Banco Central colocou o juro em 14,25% ao ano durante mais de um ano. Aumentou ali a remuneração da sobra de caixa dos bancos, fez uma crise fabricada, derrubou o PIB em 7%, e foi a questão econômica foi a que mais pesou, que patinou o caminho para o impeachment. Então, infelizmente, a presidenta Dilma estava muito mal assessorada e foi uma lástima ela ter vetado a auditoria, porque justamente isso aí seria o gancho para ela não sofrer o impeachment, né? Agora, no governo Lula, nós estamos lutando pela auditoria, como sempre, como lutamos lá nos outros governos Lula também. Durante a transição do governo, nós preparamos uma carta aberta, entregamos pessoalmente, enviamos também por e-mail, tivemos a resposta do gabinete lá, da presidência, a partir da posse de que foi recebido lá também. Tá lá. Agora, por enquanto, gente, a equipe econômica não deu ouvidos a esse tema, né? Pelo contrário, nós vamos conversar em seguida sobre a questão do arcabouço e eu vou ter a oportunidade de falar. Mas esperança a gente tem sempre, todo santo dia, porque é uma coisa que tem que acontecer. Se o governo quer dar certo, ele tem que enfrentar o sistema da dívida. Se ele não enfrentar, ele vai fazer um governo medíocre, como foram os anteriores. Vai fazer algumas coisas legais, periféricas, como um Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida e tal, mas não vai tirar o Brasil desse atraso que a gente está, não vai dar o salto que a gente precisa dar, não vai sair do avesso, não vai derrubar o cenário de escassez. Então, para acontecer isso, tem que enfrentar o sistema da dívida. A vida pede a coragem, né? Mas não fica fácil. Claro. Exato, precisamos de um governo corajoso. A segunda pergunta do Superchat, tem bastante pergunta, Maria Lucy, nós vamos sim falar sobre o arcabouço, pessoal, então segura aí que vai ser logo no segundo bloco. A Amanda Costa, ela enviou, as falas de Maria Lucy são alinhadas ao Ciro Gomes e ao que ele defende no PND. Temos sucessivos governos que não mexem nessa forma de tributação. Tu queres comentar, Maria Lúcia, a fala dela? Sim, durante a campanha, o Ciro Gomes foi praticamente o único, né, que falou da política monetária do Banco Central, falou da dívida em vários debates. É, verdade. Acho que o único que assinou também, né? Vocês chegaram a enviar algum material, assim, de tipo um compromisso com a associação em algum momento para algum candidato? Enviamos carta a todos os candidatos e candidatas e todos que responderam, que assinaram lá o compromisso de defender a auditoria da dívida, nós publicamos, né? Oh. E realmente, né, esse tema a gente vai continuar cobrando sempre.
Bora lá, vamos ajudar. A terceira pergunta do Superchat é João Carlos Souza. E, professora, por que em 2014 a Dilma vetou a CPI da dívida quando Ivan Valente já tinha conseguido as assinaturas para abrir a comissão? Eu vou deixar a professora responder. Na verdade, a pergunta está um pouco equivocada. O Ivan Valente conseguiu as assinaturas lá em 2009. E a CPI foi realizada em 2009, 2010. A CPI foi realizada. Eu, inclusive, estava na ativa ainda no Ministério da Fazenda. Fui requisitada oficialmente para assessorar a CPI, porque eu tinha acabado de chegar do Equador, que eu assessorei lá no Equador a auditoria de lá. Então, eu assessorei aquela CPI na Câmara dos Deputados. Houve um relatório do relator da CPI, mas foi um relatório que a gente chama de relatório pizza, porque naquele relatório, o deputado Pedro Novaes, na época, lá do Maranhão, ele reconheceu no diagnóstico vários problemas que nós denunciamos, inclusive nas análises técnicas que a gente fez lá para a CPI, que as nossas análises técnicas iam para todos os membros da CPI. Então, no diagnóstico, o deputado Pedro Novaes reconheceu as diversas irregularidades lá do processo de endividamento público. Só que quando ele chegou no corpo mesmo do relatório dele, ele falou, mas o mercado financeiro funciona assim mesmo, é assim mesmo, botou aquele pano quente, por isso que a gente chama de pizza. Diante disso, o deputado Ivan Valente, que teve uma atuação muito relevante na CPI, da mesma forma que o deputado Paulo Rubens Santiago, lá do Pernambuco, entre outros, 8 assinaram um outro relatório alternativo. Esse outro relatório alternativo da CPI englobou todas as nossas análises técnicas e foi enviado para o Ministério Público. O Ministério Público chegou a formar um grupo de trabalho, mas não houve vontade política lá dentro de investigar, porque o grupo de trabalho que montaram era uma pessoa de cada lugar, o grupo tinha maior dificuldade de se reunir, e acabaram nos pedindo alguns relatórios específicos. Nós fizemos, por exemplo, um relatório específico sobre essa contabilização de juros como amortização, que é uma, aí sim, é uma pedalada contábil, é uma fraude, tá? E fizemos esse, fizemos um outro sobre o conflito de interesses no estabelecimento de taxa de juros e fizemos algumas reuniões, mas o Ministério Público não deu andamento. Depois, o procurador Eugênio, já eu lembro sobre o sobrenome dele, o procurador Eugênio, que era lá o coordenador da área do Ministério Público, deu depois uma entrevista falando que ele tinha que se arrependido de não ter tocado aquela investigação a fundo, né? Porque era realmente, Eugênio Aragão, que era realmente uma necessidade ter investigado o sistema da Dilma. Então, assim, foi uma oportunidade perdida. Mas a Dilma não tem culpa nessa, não. A Dilma já foi aquela outra pergunta da auditoria aprovada no Congresso. Tá certo, então. Então, com essa pergunta, mais uma resposta para o nosso internauta de que pagou o superchat. Enfim, nós encerramos esse primeiro bloco. Agradeço a todos, por favor, curta, compartilha. Vamos para o segundo bloco e vou chamar um VTzinho, mais um VTzinho para esse segundo bloco. A pauta agora vai pegar fogo mesmo, porque nós estamos falando sobre pautas atuais, o arcabouço fiscal, sobre todas essas questões que foram da semana, que teve muito pano para manga para a gente conversar aqui no Com a Palavra. Bora lá, produção,
Toca o videozinho. O LDO vai mostrar o Brasil real. O Brasil que nós temos em relação às contas públicas. E sim, vai assustar. Vai mostrar que não tem espaço fiscal para absolutamente nada de novo. E ao contrário, nós teríamos que tirar de despesas discricionárias. Nós basicamente zeramos despesas discricionárias. A LDO vai cumprir o que determina a Constituição e a Lei de Responsabilidade Fiscal, com base no teto de gasto da regra existente hoje. E aí, já antecipando, isso é importante porque mostra efetivamente que o teto de gasto, de tanto que foi furado e pelo fato de não ter vindo acompanhado no momento certo da reforma tributária, ele já ruiu, ele caiu em cima da nossa casa e já está arrastando a casa chamada Brasil. Essas declarações aí foram dadas essa semana pela nossa ministra. Existiram outras, né, e outras declarações publicadas pelos jornais, o que deixa quem votou, quem foi eleitor do Lula e teve uma esperança de renovação aqui um pouco preocupado. Eu vou voltar a chamar os nossos entrevistadores para a segunda pergunta. Vou chamar o professor Gustavo Castagnon, por favor. Professor Gustavo, faça a pergunta para Maria Lúcia Fatorelli. Então, Maria Lúcia, agora o bloco é sobre o arcabouço fiscal, né? Eu acho que tem uma coisa que... talvez a principal coisa a qual serve o mecanismo da dívida, na minha opinião, e é a grande coisa que foi satanizada e se transformou praticamente num crime no Brasil, é o investimento público. O investimento público desapareceu do Brasil e, com ele, o nosso crescimento econômico. Toda a ideologia liberal ela é voltada para a construção suposta de um sistema de confiança no mercado para que os impulsos animais dos empresários provejam de investimento e façam os investimentos que o Brasil precisa para aumentar a capacidade produtiva, crescer, etc. Só que tem um problema: um dos instintos animais, o mais poderoso de todos, é o medo, né? E quando o empresário ele não tem perspectiva de investimento nenhum por parte do governo, principalmente no Brasil, ele não investe. Porque o Brasil nunca cresceu de nenhuma outra forma que não com maciço investimento do Estado. Nunca existiu, né? Então, toda a história que foi a mais bem-sucedida do século XX, entre 1930 e 1980, do Brasil, foi de crescimento com maciço e majoritário investimento do Estado. E o investimento do Estado foi destruído no Brasil de várias formas diferentes, né? E a principal delas é o mecanismo da dívida, que, enfim, suga todo o nosso dinheiro para gerar confiança no mercado e trazer capital. O que é o capital que traz? É dólar para fechar a balança de pagamento que vem para mamar os nossos juros absurdos aqui, porque o Brasil não controla a sua balança de pagamentos. Se não controla o que compra, o que sai, não tem política alfandegária, não tem política industrial, não tem nada. E aí fica com déficit na balança. E aí vem, finalmente, o teto de gastos, né? Que é o caixão do investimento público brasileiro. É a proibição constitucional de um Estado investir, que é disso que se trata, o teto de gastos. E que agora o Lula, que se elege denunciando isso, o próprio teto de gastos, etc. Claramente, eu não estou falando coisa de oposição, porque eu estou ressentido e tal. É só ver a campanha, né? Assume o Haddad e enfia pela goela do Brasil o novo arcabouço fiscal, que é incerto em várias medidas, muito pior que o teto de gastos, e que, mais uma vez, não tira o investimento do congelamento, né? Isso é a economia aí com a economia toda com uma capacidade ociosa gigante, quer dizer, em vez de o Congresso deu folga fiscal para eles gastarem além ele jogou fora, ele torrou isso para fazer caixa, para pagar juros, né? Que é o que ele fez e é o que esse novo arcabouço fiscal
fez e que não tira investimento. O investimento está incluído no que deve ser calculado superávit primário, ou seja, totalmente congelado o crescimento do Brasil. Não tem investimento nenhum do Estado. Então, o que queria que você avaliasse isso, ou seja, como o investimento público no Brasil desapareceu completamente, pior do que isso, foi satanizado. Quando você fala do Estado investir em alguma coisa, vem toda a propaganda na mídia dizendo que o Estado está gastando demais numa ferrovia, num porto. E aí? Ou seja, e que o setor privado é que tem que fazer isso, né? O que nunca fez no Brasil. Como é que a gente sai disso? Sim, Gustavo, eu concordo com a sua avaliação. E esse é um dos tentáculos do sistema da dívida. O sistema da dívida, para sobreviver, ele cria, não é? Todo esse essa narrativa de responsabilidade. Eu tenho que aqui fazer, né, uma homenagem ao deputado Sérgio Miranda, já falecido. Ele era deputado por Minas Gerais. Ele foi um tremendo crítico da lei de responsabilidade fiscal. Não porque ele era contra a responsabilidade fiscal, ele era a favor de responsabilidade fiscal. Só que ele falava, o que está nessa lei não é responsabilidade fiscal. O que está nessa lei é um engessamento do gasto público no Brasil e é uma liberdade total para o gasto da política monetária do Banco Central. Então, o que está lá na lei de responsabilidade fiscal? O Banco Central pode ter o prejuízo que for. Não tem limite para o prejuízo. Igual agora, esse ano foi 300 bilhões, lá em 2016 foi 250 bilhões, e em vários outros anos teve bolada de prejuízo. Transfere tudo para o Tesouro Nacional. E olha, mal sai no jornal. Quando sai, ainda coloca, igual esse ano colocado, ah, é só a variação cambial. Que variação cambial? 200 bilhões aí, quase foi juro pago para remunerar a sobra de caixa dos bancos. E mais, o que está lá na lei de responsabilidade fiscal também? O Tesouro doa títulos para o Banco Central. Atualmente, 2 trilhões e 100, e passa disso, mais de 2 trilhões e 100 de títulos públicos que o Tesouro Nacional emite e doa para o Banco Central. Além de doar esses títulos, ainda paga juros ao Banco Central sobre esses títulos doados. Olha que mãe! E depois, o que a mídia fala? Banco Central independente. Aqui. É muito fácil ser independente, né, Gustavo? De quando você recebe 2 trilhões de títulos, recebe juros sobre esses títulos, e se você faz uma administração desastrosa, como esse Roberto Campos Neto está fazendo, você chuta 300 bilhões de prejuízo lá para o Tesouro, se quiser. Ele está falando que vai compensar uma parte com reserva, mas se ele quiser, está lá na lei de responsabilidade fiscal, ele pode mandar tudo para o Tesouro, se ele quiser. Então, é muito fácil se dizer independente assim. O que, quando você começou a falar, né, dos períodos em que nós tivemos crescimento econômico, o último período que a gente teve um crescimento econômico grande foi década de 70, não é? Com muito investimento público, foi a época dos investimentos nas estatais, etc. e tal, que na década seguinte já começaram a preparar para serem privatizadas. Ali, naquele momento, boa parte daquele investimento foi feito com dívida externa, lá na origem, lá na década de 70. Só que, na CPI da dívida, nós investigamos. O crescimento da dívida durante a ditadura militar, a dívida externa, quando começou a ditadura em 1964, e quando foi criado o Banco Central, esse Banco Central aí com esse modelo, também foi criado em 64. A dívida externa brasileira era 3 bilhões de dólares. 3, gente. Tá? E praticamente não tinha dívida interna. Quando acabou a ditadura, ela tinha aumentado
32 vezes. Ela estava em quase 100 bilhões de dólares. Uma das tarefas que eu fiz lá na CPI foi pedir para o Ministério da Fazenda e para o Banco Central a comprovação dos contratos que justificaram esse salto, né? Porque eles falam, não, a origem da dívida é todo investimento público. Sabe o que que a gente descobriu? Nem 20% daquele investimento, daquele crescimento todo da dívida durante a ditadura militar, nem 20% foram os contratos de investimentos, tá? Somando Vale, Itaipu, todas as siderúrgicas, hidrelétricas, tudo que foi feito ali na década de 70, somando tudo, todos os contratos, não dá nem 20% desse crescimento da dívida. O que que era, então, os outros 80%? Era o tal empréstimos em moeda. Sabe o que que era isso? O Banco Central, recém-criado, criou uma resolução. Resolução, se eu não me engano, é número 63, lá de 1967. Por meio dessa resolução, ele deu carta branca para os bancos. Para os bancos se endividarem no exterior, onde o juro é quase zero, e aplicar internamente aqui no Brasil, que o juro sempre foi abusivo. Então, os bancos fizeram dívida externa. As multinacionais também faziam dívida externa. 80% da dívida era isso. Sabe o que aconteceu na década de 80? O próprio Banco Central assumiu toda essa dívida privada, assumiu como devedor em acordos assinados em Nova York, cheios de ilegalidades. E a dívida pública foi galopando, galopando. Veio o acordo com a FMI lá em 83, começou o FMI aqui dentro. Então, Gustavo, a amarra, essa coisa de responsabilidade, de conquistar a confiança do mercado, olha, eles devem morrer de rir dessa subserviência dos governantes e das autoridades do legislativo, do judiciário, para essas imposições que vêm do poder financeiro internacional para cima do Brasil, e aqui são acatadas, assumidas como um dogma que fica acima de tudo, acima da vida do povo, acima do nosso desenvolvimento socioeconômico. Mas é um dogma remunerado, né, Maria Lúcia? Com a globalização, é uma vergonha. É um dogma remunerado, não é, Maria Lúcia? Com certeza, é Há um lobby forte, né, para que continue aqui também. Eu tenho a dizer que o governo que tiver a coragem para realmente fazer essa auditoria vai ser um governo que vai ser para sempre lembrado, porque realmente vai conseguir investir, vai gerar desenvolvimento no país, desenvolvimento industrial em todas as nossas áreas, e nós teremos assim um governo lembrado como foi Getúlio Vargas, como foi JK, não importa qual lado for, quem tiver coragem de fazer isso, nós estaremos presenciando um novo Brasil. Por isso é tão importante que você compartilhe essa live, convide seus amigos, venham participar, porque a gente sabe que a economia sempre é um termo muito difícil e é complicado, não é de fácil acesso a todos. Então, quanto mais gente ficar sabendo que nós somos, sim, um país rico, que há jeito, além de ficar retirando verba, cortando, ou taxando pobre, nós vamos conseguir chegar lá. Eu vou chamar o segundo convidado, eu tenho certeza que ele vai concordar comigo. O segundo entrevistador, por favor, Márcio Furtado, vem e faça a tua segunda pergunta para nossa Maria Lúcia Fattorelli. Obrigada. Obrigado você, Sheila. Maria Lúcia, eu vou puxar um pouco agora a história recente da economia brasileira, tá? 2019 até 2022. A gente teve cerca de R$1 trilhão de investimento privado contratado no Brasil, né, entre outorgas que vão para a União e comprometimento de investimento dos licitantes vencedores, que gera emprego, renda, né, muda um pouco o motor de indução do PIB brasileiro, tira da esfera pública, como foi muito tempo, e traz para o capital privado. O que que a gente conseguiu com isso? Né, desde a redemocratização, nós tivemos um governo que entregou, agora para a gestão do PT, um nível de gasto público menor do que recebeu. Foi o único desde a redemocratização. Também tivemos uma pandemia no meio do caminho, e o próprio IFE, Instituto Fiscal Independente, ligado ao Senado,
projetava uma dívida pública ao final da pandemia de 100% do PIB. E nós também, contrariando, nós conseguimos reduzir, né, a dívida para 72,9% do PIB, entregando uma dívida pública menor do que recebemos. Então, esse é o contexto aí dos últimos 4 anos, findos em dezembro de 2022. Agora, eu puxo aqui para esse arcabouço fiscal, né, que depois de tantos adiamentos foi finalmente aí entregue hoje, ainda que na minha visão um pouco capenga, né? A gente não tem muita lucidez nem transparência de como serão os próximos anos focados na dívida pública. Por quê? A gente vê aí, né, o governo falando que precisa arrumar 170 bilhões de arrecadação extra para fechar a conta para os programas sociais conseguirem ser executados. E a gente vê um arcabouço que ele simplesmente ele coloca um cheiro, né, uma pequena sinalização de como ele não vai gastar muito, né, mas ele vai gastar. Tanto é que ele já tirou diversos itens da conta do novo arcabouço fiscal. Ele já está pedindo permissão para gastar mais em relação ao que a gente imaginava. Que você enxerga nisso? Qual que é o que está por trás, né? A gente vê também atritos aí da ala mais moderada do governo, capitaneada pelo ministro Haddad, em relação à ala mais radical do PT, que quer que pise no acelerador dos gastos, que o Brasil precisa disso. A gente vê mandos e desmandos, vai taxar o mercado chinês, né? O Shopee, Shine, AliExpress, depois não taxa mais, embora seja irrisório aí o valor de arrecadação previsto nessa taxação é muito inferior aos 170 bilhões que o governo precisa encontrar. Então, o que você vê nesse arcabouço? O que nos espera aí nos próximos, não vou nem falar 4 anos, porque 4 anos no mundo público é quase um dia no mundo privado, né? Falar nos próximos 10 anos, o que você enxerga aí na trajetória desse arcabouço fiscal e o impacto na nossa dívida pública? Bom, Márcio, eu sou extremamente crítica a esse formato do arcabouço, mas eu queria dialogar com você algumas coisas que você falou, porque o governo anterior, ele conseguiu reduzir um pouco o montante da dívida em relação ao PIB, porque o Banco Central colaborou muito com ele, ficou com juros de 2% aí, uma temporada, né? Então, é muito diferente você ter um gasto de uma dívida com juros de 2% e uma dívida de juros de quase 14%, que está desde agosto do ano passado. Então, tem esse primeiro ponto aí. Tem o segundo ponto também. Por que que, apesar de ter furado o teto, por que que o governo Bolsonaro conseguiu entregar esse gasto, que você, como você colocou, um pouco menor? Porque ele não cumpriu sequer o reajuste inflacionário dos servidores públicos. Servidores públicos estão há 6 anos com salários congelados, sequer a reposição inflacionária foi dada. E, em terceiro lugar, entrou muito dinheiro, mas não foi investimento, não. Foi entrega de patrimônio público. Nós vendemos patrimônio público. E essa venda de patrimônio público, ela está se mostrando extremamente nociva em vários pontos. Por exemplo, no caso da Eletrobras, a Eletrobras estatal, ela tinha aí uma compensação. Tem regiões do país que dão prejuízo para você levar energia, e a Eletrobras enviava energia assim mesmo, para garantir o acesso à energia em lugares que dão prejuízo. Agora, privatizada, já tem denúncias aí que vai triplicar, quadriplicar o custo de energia. Refinarias privatizadas, como a da Bahia, pararam de refinar e vender o combustível refinado no Brasil. Estão exportando o Brasil, que se quiser que importe. Então, assim, privatizou áreas estratégicas, entrou dinheiro, mas isso não foi investimento. E o BNDES ficou viabilizando essas privatizações, em vez de investir em desenvolvimento aqui dentro, né? Então, assim, eu tenho críticas em relação a essa introdução que você fez. Agora, o arcabouço fiscal, eu concordo com você que é extremamente nocivo. Primeiro, porque mantém a lógica do teto de gastos. Por que teto? Somente de gastos sociais e de gastos com a estrutura do Estado, incluindo aí os investimentos, se o ralo das contas públicas está e sempre esteve no gasto financeiro com a dívida.
Olha só a mentira que está sendo falada para a população. Tem que apresentar arcabouço para reduzir juros. Isso é uma mentira. Por que que o juro está alto no Brasil? O presidente do Banco Central falou, repetiu, que o juro tinha que subir para controlar a inflação. Só que a inflação que existe aqui no Brasil, ela decorre principalmente do aumento de preço de combustíveis, energia e alimentos. Alimentos por uma política agrícola e agrária completamente equivocada, que privilegia e financia e dá benefício fiscal e tudo mais para o grande agronegócio de exportação, que não está nem aí para o povo brasileiro. Tanto é que o agro está batendo recorde de desmatamento, de safra, de lucro, de exportação, e mais da metade do povo brasileiro está em algum tipo de insegurança alimentar. 33 milhões passando fome. Então, aí está o problema, o primeiro problema. Com uma política agrícola e agrária correta, nós teríamos alimentos e não commodities. Esse é um dos problemas. O segundo problema, e mais, subir juro vai resolver esse problema do preço de alimentos? Claro que não, tem nada a ver. Tem que ter uma política correta, que faz estoques reguladores, que cuida de distribuir a produção em todo o país para ter garantia e segurança alimentar e etc. Subir juro não vai resolver nada disso. Energia. Por que que a energia estava tão alta? Por causa das bandeiras vermelhas, ameaça de seca? Nós tivemos, foi o contrário. Está tudo no reservatório cheio de ponta a ponta no país. Na verdade, foi uma alta de preço para empurrar a privatização. E impactou em tudo, porque aumenta a energia, aumenta tudo. Subjuro fez baixar o preço da energia? Claro que não. Então, olha só como é que você vai desvendando a mentira. Terceiro ponto, combustíveis. Por que que combustível está esse preço caríssimo no Brasil? Por causa do preço de paridade de importação adotado pela Petrobras. Desde o governo Temer, quando tiraram a Dilma e botaram o Temer lá, o Temer colocou o Pedro Parente na Petrobras, que é um agente do mercado financeiro, já atuou em várias áreas, ele estabeleceu o PPI. E na hora que ele fez isso, nenhum jornal da grande mídia falou que ele estava interferindo na política do Petrobras. Ninguém falou isso. Agora, quando querem tirar a PPI, aí está interferindo. Mas quando colocou lá, ninguém falou. E o que que é o PPI? Preço de paridade de importação, não é internacional, não. Se fosse paridade internacional, estava muito mais baixa o preço do combustível aqui. É importação. A gente está pagando o preço como se 100% dos combustíveis consumidos no Brasil estivessem sendo extraídos lá fora por uma empresa lá de fora, que vai colocar o custo todo dela, o lucro em cima, toda despesa de transporte. Olha que aqueles navios que carregam petróleo custam caríssimo. Todo o custo de transporte, de tarifas e de tudo mais. Esse é o preço que a Petrobras está praticando. A vida inteira, até o governo Temer, era o preço de custo mais lucro. E ela sempre foi altamente lucrativa, fazia investimentos, várias refinarias em construção. Veio Temer, pronto. O preço de custo mais lucro estaria aqui. O preço de importação, fura o teto ali, ultrapassa aqui o teto da tela que nós estamos vendo aí. Então, isso é que está provocando inflação, porque quando aumenta o combustível, aumentam simplesmente todos os demais preços da economia. Subir juro, de novo, vai resolver o problema do combustível? Claro que não. O combustível baixou um pouco de preço porque Bolsonaro conseguiu aprovar no Congresso a desoneração, a redução dos tributos incidentes. Não foi na fonte do problema, que está lá no PPI. Reduziu o tributo, afetando os orçamentos dos entes federados, estados e municípios. Então, olha o desarranjo e olha o sacrifício para cima da população. A população é sacrificada com a inflação
de combustível, de energia, de alimento, a inflação em geral, não tem reajuste. Vem o Banco Central em cima disso e mente, fala que tem que subir juro para controlar a inflação. Então, a população, de novo, é sacrificada com juro alto, que amarra toda a economia e não ataca a fonte do problema. Chega o arcabouço fiscal, de novo, não enfrenta o ralo que está no gasto com a chamada dívida pública. Estabelece teto, o arcabouço mantém o teto. Ele deu apenas uma banda. Vai ser o mesmo teto de Temer, que era a despesa do ano anterior, mais o IPCA, mais 0,6% a 2,5% da despesa do ano anterior. Mesmo assim, para chegar no 2,5%, que é nada, né? 2,5%? Que vergonha! Para chegar no 2,5%, ainda tem que cumprir meta de superávit e ainda tem que ficar 70% do crescimento da receita. Então, eu sou extremamente crítica a esse modelo de arcabouço, que nós vamos continuar amarrados. E, como você comentou, tem algumas despesas que ficaram fora. Mas, se você olhar lá, são coisas mínimas. Não tem nada relevante ali daquilo que ficou fora. São migalhas que vai melhorar um pouquinho em relação ao teto que já existia e que vai continuar existindo com essa pequena banda de 0,6% a 2,5%. Então, eu também sou extremamente crítica a esse arcabouço que foi apresentado hoje. Márcio, acredito que você vai querer fazer algum contraponto, quer fazer uma réplica, por favor. Existem convergências, existem diálogos aqui, né, de que a gente quer sempre o bem da sociedade, do município, tá lá na ponta, né? O que eu gostaria só de comentar é o seguinte, sobre a Eletrobras, né? Existe um estigma que vende, se eu entrega seu patrimônio público a preço de banana ou alguma coisa nesse sentido, que é comentado amplamente pela mídia, pela imprensa, que não é concorde com essa estratégia. Mas se a gente pega o orçamento da Eletrobras para revitalização de bacias hidrográficas, ela não tem a menor capacidade de entregar energia em Rondônia, por exemplo. E da forma como foi conduzida, né, que foi uma forma assim, inédita no mundo público, onde foram diversos mecanismos de mercados que foram colocados na capitalização, na verdade, nesse caso, né, onde não deixa nenhum acionista ser controlador com mais de 10%, ter poder de vetos, né, a União ainda está ativa na gestão da Eletrobras, a gente consegue, e diversos estudos foram feitos também, junto ao BNDES também, para comprovar que a energia não vai ser majorada em diversos estados onde estavam se postulando que os custos de energia para a sociedade, para a população, iam aumentar. E eu faço essa correlação direto com a tentativa de revogação do marco do saneamento que esse governo está tentando colocar agora, onde a gente sabe, né, que desde, voltamos de novo a 88, aonde a União delegou a estados e municípios a prestação de serviço na área de saneamento, mas não deixou eles terem dinheiro para isso. Então fica todo mundo pedindo, né, migalhas, passando o chapéu em Brasília, para pedir suporte para que as estatais consigam, né, as estatais ou as autarquias municipais consigam prestar o serviço. E a gente sabe que o marco aprovado em 2020, né, pelo Congresso, aí não estamos falando de uma pauta exclusiva do Executivo, a gente trouxe a chance, né, para que o que hoje 50% dos domicílios brasileiros possuem, né, coleta e tratamento de esgoto, a gente tente chegar a 90% por volta de 2033. Então, essas políticas públicas, onde a gente muda um pouco a tração, a indução do capital público para o capital privado, acho que é a grande chance que a gente tem. E só para concluir aqui minha fala também, nos governos do PT, né, que sempre é primado pela justiça social, como eles sempre comentam, a gente tinha um Bolsa Família que era 0,5% do PIB, era uma migalha que caía da mesa do banquete de Brasília, enquanto os subsídios dados a grandes empresários através de financiamento de jatinhos via BNDES ou quaisquer outras aquisições via BNDES somavam-se 0,6% do PIB. Então a gente tem realmente, aí eu conecto aí com a fala da Ana também, que ela falou no outro bloco, que a comunicação, né, a gente tem que entender, traduzir para a sociedade, né, colocar os termos corretos de forma simples. Eu concordo plenamente com o que você falou, Maria Lúcia. Falar superávit, para mim, tinha que ser alterado para ontem. Vamos tentar atrelar outras palavras mais simples do cidadão comum entender para que ele consiga exercer a sua cidadania. Entender aonde está indo o dinheiro que ele está pagando no imposto. Né? O rico que paga R$ 5 numa latinha de Coca-Cola é mesmo R$ 5 que
o pedreiro autônomo paga quando ele vai tomar uma Coca-Cola no final do expediente. Os dois estão pagando a mesma carga tributária, o que é perverso no Brasil. E isso tem seus efeitos todos, como você muito bem colocou aí ao longo das suas falas, na dívida pública brasileira, que eu também concordo plenamente contigo. Existe um sistema por trás, existem, né, pessoas que gostam de ligar para Brasília para entender qual vai ser a política monetária, para poder montar suas posições nos seus bancos, nos seus fundos de investimento, que a gente também é totalmente contrário. E obrigado muito aí pela sua explanação e pelo seu ponto de vista. Sim, eu só não concordo com essa questão da Eletrobras, mas vou dar só um exemplo do que aconteceu no Amapá. Foi privatizado, a empresa privatizada lá deixou os dois geradores queimarem. Você lembra do apagão lá no Amapá? Pessoas morreram nos hospitais e tal. A Eletrobras, ainda pública, é que teve que ir lá socorrer. Então, assim, esse discurso também de que o setor privado vai fazer mais, a gente nunca viu isso assim na prática. Olha a Vale privada o que está fazendo. A gente viu nas telecoms também. Nas telecoms mudaram muito, né? Provocando dano ambiental assim, brutal no país e inclusive matança, né? Com essa economia aí nessas barragens assassinas. Olha a Mariana, olha Brumadinho. Então, assim, o modelo de privatização, eu acho que algumas coisas podem até ser privatizadas, mas isso tem que ser melhor discutido e melhor encaminhado. Da forma que é no Brasil, é uma verdadeira selvageria com patrimônio público, na minha opinião, e ainda com apoio, com dinheiro público do BNDES, que é dinheiro da classe trabalhadora. Quem que mantém o BNDES? Principalmente o dinheiro do FAT e dinheiro público do Tesouro. Então, eu considero assim, que essas privatizações elas realmente precisam ser revistas e tem que ter um gerenciamento muito melhor nessa área. O povo brasileiro está sendo muito sacrificado nesse formato de privatização que existe aqui. Vou chamar a nossa... Agradecer ao Márcio. Obrigado a vocês duas. Márcio, eu concordo com muitos pontos que tu falou, mas tem um sobre a questão de energia, que é essencial. Como eu te falei antes no estúdio, eu morei um tempo na Alemanha. E lá, no exato momento que nós estávamos aqui vendendo as nossas ações e o controle do governo, nós na Alemanha estamos reestatizando, sabe? E não só na Alemanha, quase toda a Europa. Então, às vezes, eu sinto que o Brasil ele está que nem o Windows. Eu acho que vocês já devem ter visto aquele meme do Windows, que ele vai ficando lentinho, né? Todo mundo já fez, daí o Windows vai lá e fala. Faz. E é mais ou menos como eu sinto, assim, em algumas situações no Brasil. Eu não sou contra a privatização, eu acho que alguns pontos têm que ser privatizados, mais essenciais como água, luz, energia, que realmente pesam no bolo da macroeconomia, no bolo do comerciante, no bolo do empreendedor, no bolo total da nossa economia, mesmo da micro a macro, eu acho que a gente precisa ter um controle um pouquinho maior. Eu agradeço muito a tua fala. Provavelmente vou te chamar daqui a pouquinho, porque como nós estamos nos prolongando e a discussão está ótima e eu estou agradecendo isso, nós vamos pular o terceiro bloco, vou chamar a Ana e a gente vai pular o terceiro bloco, vai para o Cruza Palavras e depois eu vou chamar você de novo para fazer uma nova fala, uma nova pergunta. Você tem toda a liberdade para fazer. O pessoal Obrigado. Chama a nossa terceira entrevistadora, então, a Ana Neves, a Ana, que sempre é uma querida e sempre traz perguntas assim, bastante profundas aqui. Por favor, Ana, tenha a palavra. Aproveitando que a gente vai pular o próximo bloco, que seria um pouco sobre juros e caminhos para o Brasil, acho que isso tem tudo a ver com a discussão de arcabouço fiscal, né? Então, assim, a primeira coisa que eu queria pontuar, que eu não sei se isso está claro para todo mundo que está ouvindo a gente, é que quando a gente está falando do arcabouço fiscal, o governo está muito preocupado em gerar superávit fiscal, né? Então, tem essa ideia que você precisa estabilizar a trajetória da dívida pública, dívida em proporção do PIB, né? Então, se você está gerando déficit, você vai precisar se endividar mais, porque as suas receitas primárias não dão conta dos seus gastos primários e aí você gera déficit. Então, o esforço do superávit fiscal, né, viria para isso, né?
Mas uma parte que normalmente fica esquecida nessa discussão é que o aumento da relação dívida-PIB ele acontece não somente por uma possível geração de déficit, né? Mas ele acontece, como a Maria Lúcia falou, né, direta ou indiretamente várias vezes ao longo desse programa, pelo tamanho dos nossos juros, né, principalmente os juros reais, que é a diferença dos juros do Banco Central e da taxa de inflação, e pela falta de crescimento econômico, né? Então, o nosso objetivo, né, quando a gente está discutindo, economistas estão discutindo a questão do endividamento, não é o tamanho da dívida, não é se a dívida é de 5, 6 ou 7 trilhões, é o quão grande ela é em proporção ao PIB, né? Então, se a dívida cresce mais que o PIB, essa relação aumenta, né? E a gente sempre fica falando que precisa de gerar superávit para a dívida não crescer, dívida PIB não crescer. Esquece que a dívida também cresce se os juros são muito altos, como é o nosso caso. E esquece-se também nessa discussão que a relação não cresceria se o PIB crescesse, né? Então, se esse denominador da razão crescer, né, você estabiliza a relação dívida-PIB. Né? Então, na discussão do arcabouço fiscal, e tem a ver também com o que a Maria Lúcia falou antes, né, desse modelo que eu concordo, que está todo equivocado, o modelo de política econômica, né, então, no arcabouço, você fala de uma variável só, precisa gerar superávit. Mas você esquece das outras duas que são mais fundamentais, na minha opinião, para essa trajetória, que são os juros reais e taxas de crescimento do PIB, né? E a partir do momento em que você faz um arcabouço em que os investimentos não foram excluídos, pelo menos não de maneira significativa, você está contribuindo a médio e longo prazo para que esse crescimento do PIB continue irrisório, né? Com uma esperança de que o Banco Central vai responder e vai abaixar a taxa Selic de uma maneira a diminuir a taxa de juros reais, isso tudo é um C, né? Ser o Banco Central, que é independente hoje em dia, ou seja, né, o Lula pode espernear o tanto que ele quiser, que o Banco Central, né, pelo menos até o terceiro ano de mandato, vai ser esse que está aí, né? Então, se o Banco Central tiver essa sensibilidade, né, então tem um monte de ser envolvido. E nada está garantido de que, mesmo com esse super esforço fiscal, a gente vá conseguir estabilizar a relação dívida-PIB. Porque se o PIB fica estagnado e os juros lá em cima, você não consegue estabilizar, né? Então, depende disso tudo em conjunto, né? Então, o que eu queria colocar para a Maria Lúcia é como é que a gente, né, poderia tentar, né, de novo, nesse esforço de comunicação e de tradução, trazer para a discussão fiscal a questão do crescimento econômico também como um mecanismo, né, obviamente, em primeiro lugar, de geração, né, de mais renda para a nossa população, né, de possibilitar o desenvolvimento a médio prazo, mas também como um mecanismo de estabilização dessa relação dívida-PIB. Né? Se é que é o que, né, essa discussão toda está dizendo que é fundamental e sem isso não, enfim, é impossível fazer política econômica no país. Sim, Ana, eu concordo inteiramente com essa introdução que você fez. Está plenamente correta. E eu fico assim, até assustada com essas avaliações dessas pessoas que ficam assim, tão presas, né? Como se fosse a única saída, produzir superávit para que sobre mais dinheiro para pagar a dívida. Em português, claro, é isso. Como eu falei, eu dei o exemplo lá dos 20 anos, de 1995 a 2015, nós fizemos 1 trilhão de superávit ano, durante 20 anos. E durante esse período, a dívida saiu de 86 bi e foi para 4 tri. O que adiantou o superávit? A dívida explodiu do mesmo jeito. Por quê? A questão fundamental, que eu não vejo quase economista nenhum fazendo, é qual é a natureza dessa dívida. Qual é a natureza? Porque a dívida ela não pode ser olhada só como aquele número, como normalmente fazem. Qual é a natureza? Que dívida é essa? Como equacionar a dívida? Não é simplesmente fazer superávit, sacrificar tudo, amarrar todo o nosso desenvolvimento, como você falou. Não tem jeito de ter crescimento econômico sem investimento. Todos, aliás, falaram isso, Gustavo falou isso, todo mundo falou isso.
Não tem como terem crescimento econômico sem investimento público pesado, maciço. Não tem como. E como nós vamos sair desse? Nós estamos encurralados. Nesse modelo, o país está encurralado. O que a gente vai conseguir avançar são migalhas, tá? Então, a grande pergunta que tinha que ser feita é que qual é a natureza dessa dívida? Aí vai ver. Espera aí, 2 trilhões ali é título que está ali no Banco Central e o Tesouro gastando com juros ali. Banco Central aumentou o juro abusivamente. Ele perguntou se tinha dinheiro para pagar o juro. E agora vem fazer discurso, tem que fazer superávit, tem que apresentar um arcabouço rígido, senão o juro não cai. Ora, tá tudo errado. Ele aumentou o juro abusivamente. Ele tinha que estar. Uma das lutas da Auditoria Cidadã é por uma CPI do Banco Central. O Banco Central tinha que estar respondendo por que que ele colocou a taxa de juro nesse patamar, mentindo para a sociedade brasileira, porque subjuro não serve, não tem serventia alguma para controlar o tipo de inflação que existe no Brasil. Como eu falei lá, inflação de alimentos, de energia, de combustível, nada disso se reduz quando o juro aumenta. Então, ele tinha que responder sobre isso. Ele tinha que responder em relação a essa remuneração, quase 200 bilhões de reais pagos diariamente aos bancos. Quer dizer, 200 bilhões, quase 200 bilhões em 2022, por conta da remuneração diária aos bancos, em cima de um dinheiro que sequer pertence aos bancos, Ana. É dinheiro de toda a sociedade que tinha que estar sendo emprestado para a sociedade a juro baixo, fica esterilizado no Banco Central, e o Banco Central remunerando diariamente com taxa de juro absurda. E aí, se os bancos têm essa remuneração diária, a troco de que eles vão emprestar a juro baixo para a sociedade? Eles só emprestam a juro extorsivo. Então, nós temos problemas graves na política monetária do Brasil. O Banco Central teria que responder por isso. Além de outras coisas, né? Compra de ouro sem transparência, 60 bilhões de dólares de reserva foram queimadas nos últimos 5 anos. 60 bilhões de dólares de reserva. Ninguém fala nisso. O Banco Central tem que responder por isso. Erros lá na contabilização do fluxo cambial, uma porção de problemas, mas agora, principalmente, colocar o país nesse patamar de juro, arrebentando. Você viu a notícia das grandes montadoras fechando, dando férias coletivas, ameaçando de desemprego milhões de pessoas? Por quê? Ninguém tem dinheiro para comprar carro. Quem tem dinheiro para comprar carro à vista? Uma ou outra pessoa. Todo mundo tem que financiar. E financiar com juro nesse patamar? Só maluco. Então ninguém compra. Os pátios estão lá lotados. E o Brasil totalmente amarrado. O foco do problema do Brasil está aí. Está no sistema da dívida, nos mecanismos que criam dívida, principalmente remuneração da sobra de caixa dos bancos, juro abusivo, não é? Entre vários outros, e prejuízo do Banco Central, e essa política monetária do Banco Central remunerando o banco. Nós temos que ter limite de juros no país, senão não tem saída. A ganância do mercado financeiro não tem limite, não é? Então, assim, como ter crescimento econômico, Ana, com esse juro abusivo? Eu posso estar tendo aqui hoje uma ideia brilhante de criar uma indústria para produzir alguma coisa que vai ser muito útil para a sociedade. Aí eu faço aquele plano, faço aqui uma planilha do que eu preciso, preciso alugar um espaço, preciso comprar máquina, matéria-prima, comprar tecnologia, contratar gente, vou precisar de X. Aí eu vou ao banco. Desisto de cara quando eu vejo a taxa de juros. Porque quanto tempo eu vou ter que ficar pagando aquele empréstimo até que eu consiga produzir, testar meu produto, distribuir e receber?
Então, o país que tem taxa de juro abusiva, como o Brasil, ele é um país que está condenando a sua indústria, em primeiro lugar, e condenando todas as outras atividades econômicas, porque o juro alto simplesmente amarra tudo. E aqui no Brasil nós temos duas coisas. Nós temos juro alto e nós ainda temos a bolsa banqueiro, essa remuneração da sobra de caixa dos bancos, que gera essa escassez de moeda. A combinação dessas duas medidas, ela impede o crescimento econômico, ela impede investimento público, que fica tudo em função de pagar a dívida, e impede o investimento privado, que é juro alto demais, ninguém tem coragem de investir no setor produtivo. Muita gente acaba até indo para virar rentista, que ele vê, poxa, 14% ali de juros, o meu negócio dificilmente vai dar isso. Então, ele até desiste de fazer um investimento para virar rentista. E qual o futuro de um país desse? É completamente insustentável. Pode fazer o teto que for, o sacrifício que for para fazer superávit, vai continuar amarrado, vai continuar sem sair do avesso. Vai fazer alguma coisa bem periférica. O microfone desativado novamente. Ah. A mediadora aqui esquece. Pessoal, então, não sei, Ana, se você quer fazer um contraponto, alguma... Não, eu acho que é exatamente isso, né? O ponto fundamental em que a gente tem que deslocar a discussão é para a questão dos juros e a falta de crescimento econômico, e não há geração de superávit primário que vá dar conta desse problema da dívida pública no Brasil, né? A questão não é essa, né? A questão é maior, né? Que são exatamente os juros que são engolem qualquer superávit, como a Maria Lúcia muito bem mostrou historicamente. Em algum dos vídeos, Maria Lúcia, você até tinha falado que quanto de percentual vai, cada aumento da Selic vai para a taxa, né? Tu sabes me dizer mais ou menos aqui para mim avivar minha memória? Com certeza. O último dado que o Banco Central divulgou. A cada 1% de aumento da Selic, aumenta o gasto com juros da dívida em 40,1 bilhões de reais. A cada 1%. Se ele aumentou de 2 para quase 14, nós temos que fazer a conta. 11,75 vezes 40,1. Nós temos quase meio trilhão de reais de gasto a mais com juro da dívida, além do gasto que já vinha tendo, antes desse aumento brutal de 2 para, né, que é de março de 2021 para cá. É. Então, é aí que está o problema. E o governo lá tentando diminuir, catando bi por, né? É inacreditável. Ô, Haddad, escuta Maria Lúcia Fatorelli, Haddad, escuta Maria Lúcia Fatorelli. Gente, olha só. Você vê a falta de senso, né? Esse sacrifício todo aí para fazer esse arcabouço, esse superávit, mantendo o teto e tudo mais, e o gasto com juro lá nadando, ó, meio trilhão por ano praticamente, a mais, por conta de um aumento de juros em cima de mentira, de que precisava subir juro para controlar a inflação. Então, gente, olha, vamos botar o pé no chão, vamos enfrentar a fonte dos problemas. Para resolver a inflação, tem que ir lá na fonte, tem que ir lá no PPI, no preço da energia, no preço do alimento, com política agrícola e agrária correta. Para resolver o problema dos juros, tem que ter limite na lei. O Banco Central está independente? Tem muita gente falando, não tem jeito, o Banco Central está independente. Tem jeito, sim. Nós estamos com o projeto de lei complementar 104 de 2022, é um projeto de lei decorrente de uma luta social da Auditoria Estadã, do Observatório de Finanças, da Comissão Brasileira Justiça e Paz, é um organismo da CNBB, eu sou coordenadora também desse Observatório de Finanças, e nós debatemos com juristas, com economistas, com assessores parlamentares, criamos uma proposta legislativa. Essa proposta legislativa foi entregue ao Congresso,
A Comissão de Legislação Participativa acatou a proposta, transformou essa proposta em projeto de lei. Tem um PLP, PLP 104 de 2022, está lá. Então, assim, quando o governo Lula, você mandou um recado para o governo Lula, Sheila, eu também vou mandar. Governo, o presidente Lula, o senhor está falando contra o juro alto, o senhor tem que colocar base parlamentar para aprovar urgentemente o PLP 104-2022. Porque esse projeto coloca o limite de 12% em juros, ou o dobro da Selic. Então, de cara, a Selic não pode ser mais do que 6. Tá? E não tem que ser mais do que 6 mesmo, 6 já é muito. 6 já é um absurdo de alta. E esse projeto de lei também acaba com a Bolsa Banqueiro, que está sendo extremamente nociva, está sendo um fator de crescimento da dívida, crescimento do juro de mercado, amarração da economia brasileira e gasto público. Por quê? Aqueles quase 200 bilhões que o Banco Central doou lá, doou para os bancos, tá? Doou. Porque você pagar remuneração em cima de um dinheiro que sequer é dos bancos, qual a justificativa para essa remuneração? Isso é uma doação. Esse dinheiro, quase 200 bilhões que foi para doação aos bancos, para a Bolsa Banqueiro, deixou de ir para a saúde, para a educação, para assistência, para a previdência, para investimento, gerador de crescimento econômico, Ana. Imagina quanto crescimento econômico nós teríamos com quase 200 bilhões. Então, é preciso colocar essas cartas na mesa de forma transparente, fazer auditoria dessa dívida para barrar esses mecanismos indecentes, como essa Bolsa Banqueiro. Isso é uma indecência. E fazer o que precisa ser feito. É exatamente isso. Eu até vou pedir também para a Janja, já que a Janja também parece que tem poder, hein? Pessoal, nós estamos encerrando então esse segundo bloco. Como já passamos as 2 horas de transmissão ao vivo, nós vamos puxar direto, puxar o Cruza Palavras, que você já conhece, que é um bate-bola aqui comigo e com a nossa entrevistada Maria Lúcia Fattorelli. Vou pedir para a produção, então... Ah, não, desculpa, perdão. Acabei de levar um pito aqui da minha diretora Bia. É, nós temos perguntas. O pessoal do Superchat, não me mate, por favor. É, o John Ribeiro. Maria Lúcia, boa noite. Então, de acordo com suas falas, o que está falhando é a política, correto? E aí a Bárbara J. Gordon também perguntou, e como está no mesmo, a gente juntou, tá, Maria Lúcia? A auditoria tentou contato com o governo atual? Qual resposta tiveram? Boas perguntas. Tentamos sim, como a gente falou, a gente entregou a carta aberta à equipe de transição e agora a gente está concluindo uma cartilha. Uma cartilha curta, com 40 e poucas páginas, não é um livro, é um caderno, uma cartilha, que a gente vai pegar esse material e de novo e levar lá como uma contribuição. Mas durante todo esse tempo, né, nosso trabalho público, vamos pedir audiência, vamos dialogar, porque, infelizmente, não é? Se não entrar com a auditoria, o modelo, nós não vamos sair do lugar, como eu falei. O problema não é a política, o problema é o modelo econômico. Agora, a política é o caminho, né? É o caminho. E a política tem que se pautar pela ética, pela verdade. E não pode ficar se submetendo a esses mecanismos absurdos, indecentes, como eu falei, a Bolsa Banqueiro, nos dias atuais, não tem paralelo no planeta. O volume de remuneração de sobra de caixa dos bancos que a gente faz aqui no Brasil. Por quê? Isso tem que ser enfrentado. Então, a gente vai realmente pedir audiências agora, a partir da confecção desse material, para não chegar lá apenas com conversa. A gente quer chegar lá com um material concreto. A gente sempre age assim, com propostas concretas, com muita transparência. E esse material também vai ser distribuído a todas as assembleias legislativas estaduais, ao Congresso Nacional, a setores da mídia, porque, como você falou, Sheila, você jornalista, às vezes você fica com vergonha de algumas avaliações de colegas, né? Então, muitas vezes, não é culpa deles, é falta de informação. Não é porque o poder financeiro também, ele está dominando o conhecimento, viu? Ele está
Ele está querendo colocar o pensamento econômico dentro de um caixotinho. E a auditoria cidadã faz o contrário, arrebenta esse caixotinho e mostra o panorama. Tá? Então, a gente quer entregar esse material também. Ótimo, ótimo. Vou para a quinta pergunta do Superchat. Guilherme Marçal, como e por que o Equador e Grécia conseguiram avançar na auditoria da dívida e o Brasil estagnou nesse debate? O que podemos aprender com esse exemplo? E a Lolita, nossa querida Lolita, a Lolita também é economista e parece que é voluntária lá na associação, viu, da auditoria da dívida, auditoria cidadã da dívida. Por que os tribunais de conta não são suficientes para auditar a dívida? Então, tudo isso tem a ver com vontade política, tá? Tem a ver com vontade política. No caso do Equador, o presidente Rafael Correa, antes dele ser presidente, a partir de janeiro de 2007, ele chegou a ser ministro da Fazenda do governo anterior. E quando ele questionou uma das negociações de dívida lá, e o presidente falou, não, mas esse aí é o modelo. Ele falou, mas esse modelo está errado, eu não vou continuar com isso. Ele questionou, ele acabou perdendo o cargo, porque ele falou, eu prefiro perder o cargo do que perder meus princípios, do que fazer uma coisa que eu sempre critiquei e agora cheguei no governo, não vou fazer isso. Ele perdeu o cargo de ministro da Fazenda e no dia que ele estava sendo expulso, né, do Ministério da Fazenda, que ele estava catando lá os livros dele e saindo, a mídia desgastando a imagem dele, mostrando, olha, a população o recebeu na porta do Ministério com uma verdadeira aclamação, porque ele tinha sido fiel aos seus princípios, ele não se prendeu a cargo, ele abriu mão do cargo de ministro da Fazenda lá, e falou que aquele, a expressão que ele usou é que aquele endividamento público, aquilo lá era uma trampa, era uma fraude, tá? E naquele momento ali, o próprio povo o lançou para presidente, falou, Rafael, presidente, ele falou, mas eu não sou nem que já, pois agora é. E o povo fez a campanha dele e ele se elegeu. E quando ele se elegeu, imediatamente, ele baixou um decreto presidencial, criou uma comissão para fazer auditoria, por decreto presidencial lá, a auditoria nem estava prevista na Constituição, como está aqui no Brasil. Ele fez um decreto presidencial para auditar a dívida, o endividamento público de 30 anos, externo e interno. Nessa comissão, ele chamou técnicos e especialistas equatorianos, chamou 6 estrangeiros, e nesses 6 eu fui incluída, e eram 3 europeus e 3 latino-americanos, eu era uma das pessoas daqui da América Latina, e essa investigação, nós apuramos tanta fraude, inclusive até renúncia à prescrição de dívida. Teve um período lá em 92 que a dívida externa, grande parte, a maior parte dela, prescreveu. A dívida decorrente daqueles acordos da década de 80 que o Banco Central assinou lá em Nova York. No Equador foi igualzinho. Aqui no Brasil, na Argentina, tudo igual. Lá prescreveu, aqui no Brasil também, nós temos suspeita, mais de 90% de comprovação de que prescreveu também. E ninguém olhou para essa prescrição aqui no Brasil. Lá nós encontramos o documento de renúncia a essa prescrição. Gente, dívida prescrita é dívida morta. A renúncia à prescrição é como se estivesse ressuscitando aquela dívida morta. E nenhuma autoridade tem esse poder. É um direito do povo que foi desrespeitado. Diante disso, dessa apuração da auditoria, olha a força de uma auditoria. Auditoria, gente, um relatório de auditoria não é opinião de ninguém. É resultado de análise de documentos e dados oficiais. Então, tem uma força enorme. Com esse relatório, ele questionou, ele falou, eu recompro esses títulos, o título já era decorrente de transformação disso aí, dessa dívida prescrita, não era a própria dívida, já tinha se transformada. Ele falou, eu recompro esses títulos por no máximo 30%.
O que que o mercado financeiro fez? Entregou caladinho e ainda assinou um termo de que jamais entraria com ações no Equador ou em fóruns internacionais. Vocês estão vendo? Quando? Eu estou assim, eu estou pasma. Isso é um ponto que eu não, realmente, minha pesquisa, eu não sabia, e se você puder nos enviar esse documento, um print, o pessoal da Auditoria Cidadã, por favor, eu gostaria muito de ver esse documento, eu acho muito importante esse ponto que tu falas, e que pode ser igual aqui no Brasil, ou até pior. Né? Pode. Então, eu realmente... No nosso relatório, Sheila, no nosso relatório da CPI, nós colocamos isso lá, tá lá. A suspeita de prescrição, sabe? Inclusive, eu cheguei a perguntar, a formular perguntas, quando o Armínio Fraga, porque ele foi presidente do Banco Central, e ele confessou que os acordos do Plano Braid, que o Plano Braid, que foi um plano que veio logo depois dessa suspeita de prescrição, veio o Plano Braid, um plano que transformou aquela dívida contratual, que estava daqueles acordos assinados pelo Banco Central em Nova York. Esse plano, que foi um plano que aconteceu, foi tudo negociado em Luxemburgo, paraíso fiscal, a negociação não foi aqui, não. Foi lá em Luxemburgo. Eita. Totalmente sem transparência. Transformar aqueles contratos em que o Banco Central já tinha assumido dívidas privadas, dívida de banco e tudo mais, transformar aqueles contratos, provavelmente prescritos, com fortíssimo indício de prescrição, transformar aquilo tudo em título da dívida externa brasileira. Nós estamos falando de quase 90% da dívida externa brasileira, no momento em que a dívida interna não existia. E aí, aqueles títulos públicos lá, resultantes dessa negociação fraudulenta lá acontecida lá em Luxemburgo, eram títulos tão irregulares, que a própria mídia chamava de papel podre. Porque nenhuma bolsa de valores do planeta aceitava negociar aqueles títulos. É, eu iria até te perguntar se seriam papéis podres. Já foi respondido, obrigada. É, eu queria só mais um minuto para completar. Claro, por favor, porque essa história, a gente às vezes tem poucas oportunidades de contar. Eram papéis podres, como você já tinha até atinado. E eles não poderiam ser negociados em nenhuma bolsa de valores do planeta. Então, o que o governo brasileiro, na época, fez com esses papéis? Isso a gente estava lá no início do Plano Real, no início do governo Fernando Henrique. Parte desses papéis foram transformados em nova dívida externa, cada vez com uma institucionalidade um pouco maior. Então, foi reciclando em dívida mesmo. Parte foi transformada em dívida interna. E lá naquele início do Plano Real, os juros da dívida interna brasileira estavam em quase 50%. Então, olha que negócio. Você pega um papel podre, transforma em título da dívida interna e ganha 50% de juros ao ano. Vocês estão vendo por que não aprova a auditoria aqui? Porque a auditoria vai abrir essa caixa preta. Vai denunciar tudo isso. Vai mostrar, vai jogar luz sobre esse processo. E mais, outra parte, foi três partes. Uma parte transformada em própria dívida externa, outra parte em dívida interna, ganhando juros de 50% ao ano praticamente, e outra parte foi aceita como moeda para privatização. Então, metade da Vale do Rio Doce foi comprada com esses papéis podres. O preço da Vale já foi uma bagatela de 3,1 bilhões de reais, metade disso nem foi pago, foi esse papel podre. Agora, quem é que ficou com esses títulos lá em Luxemburgo? A gente não sabe, é tudo sigiloso. Então, essa verdade precisa vir à tona, Sheila, porque nós estamos falando de uma operação que envolveu quase 90% da dívida externa brasileira, no momento em que dívida interna não existia. E quanto que essa dívida amarrou o Brasil?
Década de 80, perdida, por causa da dívida. Década de 90, a maior privatização já acontecida no planeta, com a desculpa de pagar a dívida. E estamos aí amarrados até hoje, com teto, com contrarreformas, com privatizações, e agora arcabouço, tudo para pagar a dívida. Por isso que a gente vai lutar sempre por essa auditoria, até que ela aconteça. Mais um pedido, abre esse segredo, Lula, por favor. Bem, eu duvido muito que ele vá abrir, porque é um pepino para enfrentar isso aí. Mas bora lá, eu tenho só mais uma pergunta, Fatorelli, eu vou pedir para você ser bem sucinta para nós irmos para o Cruza Palavras, porque senão o Edmar realmente vai comigo. É, professora Fatorelli, o Banco Central tem autonomia dos banqueiros do Wisconsin? Olha, o Banco Central tem autonomia em relação ao governo. Ele está como se fosse uma coisa à parte. Tá? Um outro poder. Um outro poder. Isso foi dado, né, pela Lei Complementar 179, decorrente da aprovação do PLP 19. Como você pediu para eu ser breve, eu vou indicar para as pessoas depois lerem um artigo que está lá na página, PLP 19, 2019, é cheque em branco para banqueiro. Ótimo. Porque do jeito que o Banco Central está funcionando, ele está completamente de costas para os interesses nacionais. De costas mesmo. Com essa taxa de juro abusiva e os outros mecanismos que ele opera, ele está, e tudo em sigilo, ele está de costas para os interesses nacionais. E com isso, ele está descumprindo a Constituição. Lá no artigo 9.2 da Constituição, fala que o sistema financeiro deve garantir o nosso desenvolvimento, deve promover o nosso desenvolvimento e atender os interesses nacionais, os interesses da coletividade. Esse funcionamento do Banco Central está atendendo algum interesse da coletividade? Só está atendendo interesse de banqueiro. Porque o único setor que ganha com juro alto são os bancos, o setor financeiro. Toda sociedade perde. Por isso que a gente está lutando lá pelo limite do juro no Brasil com o PLP 104. Realmente, nós estamos vendo um nível de endividamento muito grande, né? E com esse juro alto, as pessoas entram numa bola de neve, né? A gente consegue sair. Então, não está favorecendo a ninguém, nem empresário, nem industrial, nem trabalhador, nem ninguém, né, gente? Nem o próprio governo. Somente uma parcelinha, muito pequena. E a gente, nós somos maioria, nós precisamos realmente que olhe por nós. Então, agora, finalmente, vou puxar o Cruz a Palavra. Guilherme, por favor, manda a vinheta. Acho que se o Gui dormiu, não, né? Bora, pessoal da produção! Nossa! Gente, estamos sozinhas. Vamos continuar. Ai, que ótimo. Não tem problema. É bom que a gente dá uma respirada e o nosso público também. Eu quero tomar uma água. Nós estamos ao vivo nesse momento. Nós estamos, já passaram 2 horas e 18 minutos. Finalmente! Finalmente! Agora nós tivemos a vinheta. Obrigada, Guilherme. O pessoal aqui, todo mundo é voluntário e nós estamos fazendo um trabalho que é um trabalho muito sério e tem uma grande produção por trás. E essa grande produção é feita por pouquíssimas mãos. Então, por isso, quando tem algum erro, etc., eu peço que vocês perdoem, nos perdoem, porque foi feito de coração, foi feito na cara e na coragem, e principalmente para promover esse diálogo. Então, nos perdoem quando tiver algum errinho, principalmente o meu, tá, gente? Porque eu estou aqui botando a cara a tapa e eu estou acostumada a ficar na produção lá atrás. Já há muito tempo estava fora do ar. E vamos lá, então, para o primeiro, Guilherme, para o primeiro Cruza a Palavra. Vamos botar uma imagem, Maria Fatorelli, eu gostaria que você comentasse ela.
Essa é uma notícia de hoje, ela foi até divulgada no site da Auditoria Cidadã. Nós tivemos uma notícia do Correio Brasiliense, logo depois vocês pegaram, né, com uma declaração do ex-diretor do Banco Central, e vocês pegaram essa notícia e explicaram melhor, né? Porque no Correio Brasiliense, camaradas, vocês estão ruins de título. Desculpa, por favor, Maria Lúcia Fatorelli, comenta para nós Sim, essa essa imagem. notícia, né, é importante porque muitas vezes, né, quando a gente analisa esse arcabouço e fala que ele vai privilegiar a dívida pública, muita gente não entende, acha assim, poxa, vocês já estão criticando o governo? Não, o próprio Lula mandou a gente criticar. O próprio Lula mandou lá no início, falou assim, critique, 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 que a gente vai acertando os passos. Então, a gente está cumprindo o que o próprio presidente Lula falou para fazer. E nessa matéria, o ex-diretor do Banco Central, ele reconheceu que o objetivo do novo arcabouço fiscal é para pagar a dívida de forma acentuada. Por que acentuada? Porque naquela telinha que o ministro Haddad apresentou, quando ele apresentou as linhas gerais do plano do arcabouço fiscal há 2 semanas atrás, ele colocou lá na base da tela de PowerPoint que o assessor dele apresentou as expectativas do mercado. O mercado financeiro, diante da situação da economia brasileira, ele já estava preparado para resultado fiscal negativo 4 anos seguidos, de 2003, 4, 5 e 6. O plano do ministro Haddad é resultado negativo só esse ano. Ano que vem já é sem resultado negativo, já é zero. E os 2 anos, 2025 e 2026, já é superávit, já é resultado fiscal com superávit. Quer dizer, a gente foi além da expectativa do mercado. Por quê? Por que fazer isso? Não é? Então, ele chegou a elogiar, nessa matéria, ele chegou a elogiar o arcabouço e falou que o juro deve cair. Lá em junho ainda, hein? Lá em junho. E mesmo assim, cair pouquíssimo. Pela projeção aí do mercado, o juro vai continuar alto até final do ano que vem, tá? Pela projeção do mercado. Então, gente, é importante a gente analisar essas matérias e tirar delas, né, aquele ponto ali que esclarece para que que está servindo o arcabouço fiscal, para pagar a dívida de forma acentuada, em vez de questionar a natureza da dívida, não é? Através Eu concordo, concordo. de uma auditoria. E nós estamos esperando coerência, coerência do governo, coerência de quem votou no Lula para cobrar. Nós precisamos cobrar. Gente, são 4 anos de governo e ninguém da população aqui tá espera ser enganado novamente. O pessoal está meio muito desconfiado. Então, a gente precisa manter essa coerência e ir lá. Se prometeu, vai lá e faz, assume, marca no peito. Não faz isso, não engana a população desse jeito, porque e o pessoal passa pano, por favor, também, né? Senão vocês também ficam como incoerentes. Eu vou passar para a segunda imagem, falando em incoerência. Essa é uma pauta que realmente ela inundou as redes sociais, né, Maria Lúcia Fatorelli? E é uma questão que é bem, eu acho que ilustrativa, sobre como você coloca, você tenta taxar todo mundo ali, enquanto tu tem um montante enorme, e quanto isso pode ferir a imagem pública, né, do governo. E ainda mais quando ter que voltar atrás, assim, logo no início. Então, no começo nós temos uma péssima declaração do ministro Haddad, dizendo que não conhecia a Shein, conhece a Amazon, porque ele compra livro todo dia, e hoje a notícia dizendo que iria voltar atrás. Por favor, Maria Lúcia Fatorelli, é com você. Sim, essa questão, né, do comércio internacional tem umas coisas bem absurdas aqui no Brasil, né? Isenções, gente. Se uma empresa aqui no Brasil
que quiser fabricar roupa, calçado, o que for para atender a população, ela vai ser tributada. Por que que esse tipo de comércio de importação vai ficar isento? Não tem lógica, tem que tributar mesmo. Agora, para fazer essa tributação, tem que ter controle, né? E aí entra toda a questão do investimento na administração tributária. Eu vi hoje, né, uma das entrevistas que eu tive a oportunidade de ver, estava assim, o governo criou um problema, porque como é que ele vai controlar essas importações até 50? Vai, a administração tributária no Brasil, ela também vem sendo desmontada por esses planos que não deixam fazer os concursos que têm que ser feitos, pela privatização de portos que aconteceu aqui no Brasil. Então, nós temos uma série de buracos aí que impedem uma política pública correta, tá? Então, eu achei até importante passar a tributar essa importação, porque isso aí seria uma maneira de investir na indústria nacional. Agora, esse recuo aí de até 50 dólares, eu estou para ver qual vai ser o sistema de controle que eles vão implementar para, de fato, obedecer isso aí, porque senão vai continuar tudo isento. Mas, Maria Lúcia Fattorelli, eu entendo e eu concordo que nós temos que privilegiar nossa indústria e que há uma concorrência desleal, né? Mas, ao mesmo tempo, nós estamos com a nossa indústria praticamente extinta ou sobrevivendo à base de respirador, né? Principalmente a têxtil, que já foi uma potência em certo momento da história do Brasil. E agora, e nós não vemos nenhum planejamento, nada por parte do governo, que poderia, digamos assim, dizer assim, olha, nós vamos realmente privilegiar a indústria nacional. E aí você tem uma alta taxa tributária também, porque 60%, né? Sobretudo, porque parece que tributa, isso eu acho que você pode explicar melhor, tributa tudo, né? Tributa o frete, quer dizer, é um tributo total, então praticamente pode dobrar. Nós estamos falando que quem compra isso aí é a classe média e os pobres também, que é a grande maioria da nossa população. E quem sabe, eles são, é o único acesso que eles possam ter. Então, a gente precisa entender a população que ela está passando também, porque para você se vestir bem, até mesmo numa loja que seria de roupas mais baratas, de fast moda, basicamente nós estamos com preços de um preço alto para a grande maioria da população. Viralizou há pouco até mesmo um casaco da Renner, que estava R$ 600, R$ 700. E a Renner deveria ser, né, de baixo custo. Isso provavelmente também é reflexo dos nossos custos primários. Mas eu vou... Esse desarranjo, Sheila, esse desarranjo começou lá no início do Plano Real, com a abertura indiscriminada das importações. O que foi feito ali naquele momento? Nós tínhamos, naquela época, uma participação da indústria no PIB, o triplo da que nós temos agora. Sim. E tanto, eu olho isso na área de papelaria, você entrava numa papelaria, tudo era indústria brasileira. Hoje em dia você entra, tudo é China. Nós não fabricamos mais nada. Então, o que foi feito lá naquela época? Para forçar a nossa indústria a baixar preço, abriram indiscriminadamente as importações. Começou a entrar tudo quanto é quinquilharia aqui. Você lembra das lojas de 99? Não era nem 1,99. Lembro. E lembro da quebradeira que deu aqui no Rio de Janeiro. E a quebradeira de indústria. É. Então, olha, lá atrás a gente já estava criticando isso, hein? Então, veja bem, aqueles erros, eles estão aí, ó. Olha o que que provocou. Provocou a morte da indústria brasileira. Agora, a gente fica importando com isenção. Se continuar importando com isenção, olha como é que nós estamos encurralados. Se continuar importando com isenção, nós vamos
impedir que a indústria brasileira renasça. Porque a competição, se a indústria brasileira tem que pagar imposto, tem que usar esse juro abusivo para fazer investimento, ela não consegue competir com o produto chinês que chega aqui isento. Então, tem isso. Por outro lado, tributar, eu concordo com você que vai afetar quem já está ali estruturado para conviver com o acesso a esses produtos importados. Então, o que, que tem que ser feito? Uma transição. Nós temos que investir de novo na indústria nacional. E para investir na indústria nacional, para sair desse encurralamento em que estamos, que não é uma coisa de hoje, que é uma coisa que vem desde 94, nós precisamos ter juro baixo. Senão não sai, não tem como ter investimento. E o primeiro passo de muitos, né? Gente, vamos então para o terceiro, estamos correndo o tempo, 2h30, Maria Lúcia Fatorelli. Obrigada por essa presteza. Vamos lá, então. Com o mercado fraco, aí entra exatamente a questão que nós estávamos falando, né? Sobre risco de montadora deixar o Brasil. Eu acho que essa aí já foi respondida, a gente está falando exatamente sobre isso, sobre essa quebra total, né, da indústria brasileira, mas se tu quiseres fazer um contraponto, por favor. Só um comentário, que eu já mencionei realmente lá no início, né, que as montadoras fecharam as portas, decretaram férias coletivas, e os pátios estão lotados. E vai vencer o período de férias coletivas, o pessoal vai voltar, como é que elas vão? Como é que elas vão pagar as pessoas se não conseguem vender os carros? E por que que não está conseguindo vender carro? De novo, o juro alto. Vocês estão vendo por que que precisa CPI do Banco Central? Olha a recessão que o presidente do Banco Central julgou o Brasil. E ele declarou que ia fazer isso, viu? Tem uma matéria do Correio Brasiliense, lá de dezembro de 2021, em que o presidente do Banco Central falou: você tem que colocar o país em recessão para conquistar credibilidade. Você tem que colocar. E ele estava falando exatamente do juro alto. Ele conseguiu o que ele quis. Ele colocou o país em recessão. Olha aí, as montadoras indo embora do país. Ele colocou o país em recessão. Agora, conquistar com credibilidade de quem? Do mercado. Porque o governo entrou submisso, não é, a ter que apresentar um arcabouço e fazer tudo isso que está fazendo para... Porque está encurralado. Difícil. É uma situação difícil. Vamos passar para a próxima, então. A próxima é um meme. É um meme que percorreu muito a internet. Realmente, o pessoal está se perguntando isso, Maria Lúcia Fatorelli. O pessoal está perguntando se o Haddad está tentando fingir ser o Paulo Guedes com algumas medidas que ele anda tomando. Eu não sei se tu queres comentar isso, mas, por favor, eu dou a palavra com a palavra. Você, Maria Lúcia Fatorelli. Eu fico muito triste de ver, né, o ministro Haddad defendendo um arcabouço que mantém o teto de gastos, que vai sacrificar aí produzir superávit, de não questionar a natureza da dívida, não é? E ele que conhece o trabalho da Auditoria Cidadã, viu? Quando ele era prefeito lá em São Paulo, nós fizemos uma denúncia na Assembleia Legislativa, na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, teve uma audiência pública sobre a dívida, e eu falei sobre a dívida do município. E denunciei, porque lá a dívida do município de São Paulo vinha daquela fraude dos precatórios, que lá na década de 90, municípios e estados podiam emitir dívida própria, títulos próprios, títulos municipais, títulos estaduais, para pagar precatório. E houve um esquema de corrupção que atuou em vários lugares e atuou no município de São Paulo, lá na década de 90, e criou dívida pública falsa, fraudulenta, em cima desses títulos criados para pagar precatório que nem existia. Tá? Um dos capítulos, não vai dar para estender muito essa explicação,
para não ficar muito no ar, esse meu livro aqui, gente, ó, Auditoria Cidadã da Dívida dos Estados, o PDF dele está livre, gratuito, na página da Auditoria Cidadã. Vocês podem ir lá, um dos capítulos fala dessa fraude dos precatórios. É, o Fernando Haddad, como prefeito, ele usou esse tipo de informação para fazer uma renegociação da dívida de São Paulo, junto à União, e conseguiu um mega desconto. Então, ele conhece o trabalho, a seriedade do trabalho da Auditoria Cidadã. Então, nesse momento, como ministro, da mesma forma que como prefeito, ele questionou a natureza da dívida do município, diante daquelas fraudes, ele conseguiu um desconto, agora, como ministro da Fazenda, ele deveria questionar a natureza da dívida pública federal e renegociar isso e acabar com a Bolsa Banqueiro, acabar com esses mecanismos que estão produzindo dívida fraudulenta e sem contrapartida. É, concordo. Por favor, novamente, Haddad, escute mais a Maria Fattorelli e menos os banqueiros. É, e terminando, então, o Cruza Palavras, agora eu vou chamar todos os nossos entrevistadores convidados. Agradecer muitíssimo a todo mundo que participou durante toda essa noite. 2 horas e meia não é para pouca gente para falar sobre economia numa plena terça-feira com o Big Brother passando, um jogo, etc. Todo mundo pensando em outra coisa e nós aqui querendo discutir, tentar achar um caminho. É, nós estamos precisando realmente debater o Brasil. O Brasil precisa debater o Brasil. É, vou deixar com vocês, então, as considerações finais. Por favor, vou pedir que seja sucinto e também fale suas redes, etc., para nós divulgarmos aqui. Por favor, vou começar com o Gustavo. Ativando o som aqui. Bem, queria agradecer a oportunidade de conversar com a Fattorelli aqui, os outros convidados, uma conversa franca, agradável. É, eu, se me permite consideração final, eu queria primeiro parabenizar a Fattorelli pela luta dela contra o sistema da dívida, eu acho muito adequado o termo. Realmente é muito admirável, ela sofre muita desinformação, né? Como essa coisa do gráfico da pizza. E eu gostaria de chamar a atenção, acho que por um aspecto pouco percebido, do caráter da taxa de juros no Brasil e da falta de investimento público e do veto à emissão de moeda, à emissão de crédito nacional pelo Estado para financiar atividades de infraestrutura, que é um mecanismo universal pelo qual os governos se financiam e os países se desenvolveram. Né? O sistema começou com Hamilton nos Estados Unidos. Porque quando o governo emite ou quando o governo remunera a dívida abaixo da inflação, o que ele está fazendo é, de fato, diminuir a proporção de patrimônio de riqueza na mão dos entes privados e aumentar a proporção de riqueza que está na mão do Estado, dos entes públicos. Né? Então, essa história da taxa de juros no Brasil para controlar a inflação, que é tão repetida, sem sentido nenhum na mídia brasileira, é totalmente falsa. A função da taxa de juros no Brasil não é remunerar, não é conter a inflação, mas remunerar o capital privado, o capital da burguesia brasileira que abandonou a atividade produtiva e está calcada em juros da dívida. É remunerar e manter o valor real e relativo dessa riqueza dentro do bolo da riqueza nacional. E esse é um dos outros motivos ocultos pelos quais se satanizou no país o investimento público. Ou seja, o Estado não pode mais criar do nada uma estatal, nem para fazer aquilo que ninguém quer fazer na iniciativa privada, o Estado não pode emitir para
construir obras de infraestrutura, o Estado tem que ter garroteado sua capacidade de investimento, que é para não... para esse projeto que começou com o Fernando Henrique de aumentar a fatia da riqueza nacional na mão da iniciativa privada, que sempre foi raquítica no Brasil. Né? E eles querem construir um liberalismo no Brasil, saqueando o Estado brasileiro e construindo essa riqueza privada na base do rentismo, com os juros e o pagamento da dívida pública. Porque a iniciativa privada no Brasil não tinha capital, não tinha massa suficiente de capital, por exemplo, para possuir uma Eletrobras ou uma Vale do Rio Doce, ou seja, se privatizasse ia ter que ser, ou as Telebrás, ser dinheiro de fora, porque não havia esse capital na mão da iniciativa privada no Brasil. E assim foi feito, né? O Brasil foi saqueado e o patrimônio público foi transferido para formar grandes... enfim, para formar capital privado no Brasil, uma coisa inédita na história do mundo, né? Talvez só na Rússia, a máfia russa, no fim, lá na década de 90, e no, com o fim da União Soviética, algo semelhante tenha se visto a respeito do saque, do roubo do patrimônio público para transferir para a iniciativa privada altamente improdutiva, que é a brasileira. É uma iniciativa privada incrivelmente improdutiva, uma burguesia incrivelmente improdutiva, só vive de renda e não corre riscos e vive de saquear o Estado. Então, eu acho que a gente tem que prestar atenção e chamar a atenção do povo brasileiro para isso, ou seja, o Estado não pode mais emitir moeda, não pode investir em infraestrutura, porque não pode aumentar o poder econômico e a riqueza na mão do Estado. Da mesma maneira, o Estado tem que pagar juros para que o poder econômico na mão da iniciativa privada não perca em caráter relativo o tamanho em relação ao poder que está no Estado. Essa é uma disputa de poder em cima da economia brasileira que foge um pouco da vista das pessoas quando considera essa questão dos juros. Eu queria só fazer essas considerações finais aí e agradecer mais uma vez a Maria Lúcia pela informação e a luta dela esses anos todos. É muito difícil fazer o que você faz, eu tenho certeza disso. Está mutado. Oh, novamente, gente, é a idade. Novamente, Gustavo, nós gostaríamos de agradecer a tua participação no programa, você ter saído do teu convívio familiar para vir aqui. Gente, vou passar então para o nosso segundo entrevistador, o Márcio Furtado. Por favor, Márcio, faça suas considerações finais. Novamente, agradecer por ter vindo conversar conosco nessa terça-feira. Imagina, obrigado, Sheila, pelo convite, Maria Lúcia, pela exposição e a bancada maravilhosa aí que vocês conseguiram coordenar hoje para esse diálogo. Eu acho que o Brasil carece de diálogos como esses, com visões distintas, com destinos convergentes. Né? Cada um tem seu caminho, sua forma de chegar lá, mas acho que todos nós queremos chegar no mesmo destino, que é uma população brasileira mais rica, o Brasil com indicadores econômicos mais sustentáveis, que a gente consiga... né, prosperar como nação, assim como a sociedade brasileira é feliz por natureza. Eu queria só fazer 4 pontos bem rápidos aqui, um resumão aqui desde a última fala minha com a Maria Lúcia. Primeiro, eu super concordo com a Bolsa Banqueiro, por mais que eu venha dos quadros técnicos do Ministério da Economia, não sou político, né, acabei entrando no mundo político aí por uma coincidência da vida, me chamaram para tentar consertar algumas coisas e tivemos alguns bons êxitos. Então, a Bolsa Banqueiro é, de fato, uma concentração bancária no Brasil, poucos bancos, como o próprio ministro Paulo Guedes falava, né? O Brasil é o país dos rentistas, com os 4 ou 5 banqueiros, né, dando migalhas para a população, então a nossa visão é convergente em relação a isso. Sobre a Vale do Rio Doce e a privatização, tem um livro muito bom de um jornalista, não vou me recordar o nome do jornalista, mas o livro chama-se A Privataria Tucana, que ela dá os exemplos, as provas, os fatos de como a Vale do Rio Doce foi muito mal privatizada no Brasil. Terceiro ponto, né, a Eletrobras, que a gente falou, eu vi aqui no chat aqui do canal do YouTube algumas pessoas falando que o BNDES financiou a privatização da Eletrobras, muito pelo contrário, não houve 1 centavo de dinheiro público, ela teve uma capitalização na Bolsa de Valores, na B3, 100% de dinheiro privado, então o BNDES não botou nada. E um dos motivos que ela foi capitalizada é porque ela tinha orçamento próprio para revitalização de bacias hidrográficas no montante de 150 milhões de reais,
sendo que a necessidade de caixa dela é de 6 bilhões de reais. Não sei de onde vem esse dinheiro, assim como ninguém sabe, a não ser da iniciativa privada, né? O Estado brasileiro, a União, não tem a menor capacidade de suprir esse tipo de investimento, ok? E finalizo, né, colocando da mesma forma que o marco do saneamento, onde o Congresso brasileiro permitiu que empresas privadas pudessem ajudar estados e municípios a prestar os serviços de saneamento. Tivemos aí um grande exemplo no sertão do Ceará, cidade de Crato, a EGE, uma empresa privada, conseguiu investir 250 milhões de reais para fazer coleta de esgoto no sertão nordestino. Então é mais um estigma aí que fica para trás, porque nenhuma, absolutamente nenhuma empresa estatal de nenhum dos 26 estados brasileiros, mais o Distrito Federal, e nenhum dos 5.570 municípios brasileiros tem caixa para entregar coleta de esgoto e água tratada até 2033 para 90% da população brasileira. Por isso, faz-se fundamental a iniciativa privada com os diversos controles de agências nacionais, de autarquias municipais e estaduais, no bom andamento e no bom uso, na boa prestação do serviço. Então, esse aí que é um pouco assim do meu resumo aqui. Estamos todos juntos e parabéns novamente por esse super diálogo construtivo que vocês fizeram aqui nessa noite de terça-feira. E dane-se o Big Brother, isso aqui a gente tem que ouvir a Maria Lúcia hoje com uma nova visão de que para onde o Brasil está indo. Você está no mudo, Sheila. Perdão novamente, eu concordo muito com vários pontos, fico muito feliz por estarmos vendo que pode-se criar um diálogo, né? Pode-se criar, a gente pensou que você teria um olhar mais diferente, seria o contraponto total, e no final das contas nós temos muitas pontes em comum. Afinal, como você mesmo falou, nós queremos o melhor para o Brasil, às vezes por caminhos um pouquinho diferentes. Eu vou, então, finalizar agora com a nossa Ana, para fazer a consideração final dela, por favor. Ana, pode falar. Eu acho que foi ótimo, concordo com todo mundo, né? Muito bom a gente estar discutindo esses temas centrais e relevantes. O que eu queria pontuar, como sempre, né, que para mim é o principal, é a gente tentar mudar o enfoque, né? Então, falar de dívida é importante, falar de juros, de arcabouço fiscal, mas para quê, né? Então, a gente acaba sempre falando, preciso estabilizar a dívida, preciso gerar superávit, precisa isso, mas qual que é o objetivo de verdade? Para que servem essas coisas? Porque se essas ferramentas não forem orientadas para gerar crescimento e para gerar desenvolvimento, nada disso faz sentido, né? A gente não pode simplesmente ficar preso numa discussão que acaba sendo estéril, acaba amarrando o Estado, acaba também não criando condições para a própria iniciativa privada, né? Que a gente sabe que um Estado amarrado ele não gera as condições necessárias para o investimento privado vir, né? Que vem, mas vem depois, se o Estado não se mexer, nada acontece. Então é importante isso, é importante a gente mudar o foco, né, colocar a luz nos outros aspectos fundamentais para essa possibilidade de melhoria das condições de vida, do bem-estar da nossa população, que eu acho que é nisso que a gente, né, todo mundo aqui converge, talvez os mecanismos, as ferramentas, né, que eu prefiro e que cada um de nós prefere não sejam as mesmas, né, mas o objetivo final é esse. E o diálogo e essa comunicação é fundamental. Então, obrigada a todos. Obrigada, Ana Neves. E, por fim, a nossa convidada, a nossa entrevistada da noite, a Maria Lúcia Fattorelli, necessária, como disse o Márcio, por favor, faça sua consideração final. Isso, muito grata, gente. Muito obrigada a toda a equipe aqui do canal Dever de Esperança, né? Principalmente você, Sheila, que está aqui compartilhando com a gente essa mesa, mas todo o pessoal, você falou que vocês também são todos voluntários, né? Que bacana! Parabéns pelo trabalho e agradeço imensamente aos entrevistadores, né? Que levantaram a bola aí para eu poder falar um pouco do trabalho da Auditoria Cidadã da Dívida, né? O Gustavo Castanhol, o Márcio Furtado, Ana Neves, eu concordei praticamente integralmente com vocês, né, Márcio? Só ali na questão da Eletrobras nós divergimos, vamos ver o que a história vai mostrar aí para frente, né? Mas o diálogo foi muito respeitoso,
todos contribuíram muito com seus comentários, né? Eles não fizeram só perguntas, fizeram comentários. E agora, nesse final, eu queria comentar muito rápido, assim, essa questão que o Gustavo falou dos juros. Realmente, gente, os juros no Brasil estão sendo uma extração de dinheiro da sociedade para transferir e concentrar mais ainda a renda, né? E uma renda improdutiva. Então, isso tem que ser revisto urgentemente. Que bom, Márcio, que você concorda com a Bolsa Banqueiro. Ajuda a gente a denunciar isso, não é? No local que você se encontra na política. Ajude a denunciar isso. Isso é um câncer na economia brasileira, não é? O livro que você mencionou, da Vale, não só da Vale, das privatizações, né? É do Amauri Ribeiro Júnior, um jornalista brilhante que falou sobre a privataria tucana. E eu queria encerrar com o que a Ana Neves falou, né? Afinal de contas, para que a gente está discutindo tudo isso aqui? Ana, eu costumo falar que a gente não gosta de falar da dívida, não. Você acredita? A gente não gosta de falar da dívida. Dívida é um assunto chato, né? Números, então, nem se fala. Mas por que a gente está aí há 23 anos enfrentando esse tema? Porque nós identificamos que é aí que está o maior nó que amarra a economia brasileira. E esse nó precisa ser desatado, né? E eu queria me lembrar aqui, em primeiro lugar, antes de partir para o encerramento, eu queria lembrar de duas coisas. Primeiro, de agradecer a todo o coletivo da Auditoria Cidadã da Dívida, né? Porque em alguns momentos vocês falaram: ah, Maria Lúcia, sua luta, sua luta. Gente, eu sou só a coordenadora dessa luta, né? Essa luta é resultado de muitas mãos. E a maioria, quase 100%, voluntários. Nós temos uma equipe reduzidíssima de pessoas contratadas lá na Secretaria da Auditoria Cidadã, mas a imensa maioria são voluntários e voluntárias, pessoas que se dedicam nos núcleos da Auditoria Cidadã espalhados pelo Brasil todo, aqui em Brasília também. Então, assim, um agradecimento enorme a esse nosso coletivo, né, que constrói a Auditoria Cidadã. Queria convidar vocês para acessar as nossas páginas. Nós temos a página web, auditoriacidadã.org.br, que é um verdadeiro... É uma biblioteca virtual, né? Tudo que a gente produz está ali, artigos, palestras, vídeos, congressos, seminários, livros, os livros estão todos lá. Então, vocês podem acessar, e a gente se esforça diariamente para pelo menos 3 conteúdos a gente produzir em linguagem que traduza aí o que está na grande mídia, né? Para apoiar esse processo de despertar da sociedade, para as pessoas desenvolverem essa análise crítica do que está acontecendo, compreenderem esses mecanismos econômicos, não é? E, principalmente, terem a certeza absoluta de que esse país tem jeito e que nós temos uma situação extremamente privilegiada diante do potencial que nós temos, das imensas riquezas que nós temos e do povo brasileiro maravilhoso que nós temos. Olha o patrimônio de um país desse tamanho, falando a mesma língua. Isso também é um patrimônio que a gente tem, e precisamos usar tudo isso para sair do avesso, arrancar esse cenário de escassez que nos amarra. E é para isso, né, pegando aí a fala da Ana, qual o objetivo de tudo isso? É desatar esse nó, Ana, derrubar esse cenário de escassez, garantir vida digna para todas as pessoas. E isso é plenamente possível, especialmente no Brasil. Então, eu só tenho a agradecer pela oportunidade dessa entrevista, né? Agradecer as pessoas que estão aqui no canal assistindo até agora e pedir a vocês que compartilhem e continuem esse diálogo lá nas redes sociais da Auditoria Cidadã. Nós temos a página e estamos em todas as redes, no Twitter, no Facebook, no Instagram e no YouTube, tá? Então, aguardo vocês nas nossas redes. Gratidão enorme por essa oportunidade.
Eu nem vi o tempo passar, viu, gente? Foi um debate muito respeitoso e muito bacana. Gratidão. Gostaria de agradecer, então, finalizando o nosso programa, nós ficamos uma hora a mais do que nós tínhamos prometido. Eu peço perdão a todos e agradecer também essa paciência, eu também não senti a hora passar. Mas gostaria de fazer um pedido para você que ficou conosco todo esse tempo. Por favor, curta, compartilha. A página do Devendo da Esperança é um coletivo que realmente tenta trazer o diálogo para o Brasil, tenta trazer outras possibilidades de visões de mundo para que a gente não fique preso naquele lugarzinho só. E nós estamos construindo esse caminho com muita dificuldade. Então, por favor, curta o canal do YouTube aqui. Nós estamos chegando a 2 mil apenas, mas eu tenho certeza que vamos chegar a 10 mil logo, logo. E também que avisar o pessoal que nós tivemos a recuperação da nossa conta lá no Twitter. Então, agradecer ao Twitter, que recuperamos a conta. Estamos com vários cortes sobre essa live lá. Então, se você gostou de alguma parte, etc., procura, vai lá no arroba Dever da Esperança, sem o C cedilha, no Twitter, que vai ter vários cortes para vocês usarem nos canais de vocês, com as falas de vocês. Ou você, pessoal que está assistindo aqui agora, agradecendo muito novamente, vai lá também, que vocês vão achar quem mandou superchat, etc. No próximo mês, conto com a presença de todos novamente. Nós teremos também super convidado e super entrevistadores. E terminamos essa noite de terça-feira com um pouquinho mais de esperança no coração, um coração quentinho, porque nós conseguimos fazer essa ponte de diálogo. Obrigada a todos, uma boa noite. Boa noite, um abraço.